Bem-vindos ao Flow Games, hoje dia 7 de dezembro, hoje é dia do Game Awards, teremos o Game Awards mais tarde Mas, estamos na semana que o GTA 6 foi anunciado Então, a live de hoje é para falar tudo que a gente quer ver no GTA 6 E é claro, isso inclui vocês também aí no chat, falando o que vocês querem ver A gente vai conversar bastante sobre aqui Estamos aqui com o Bruno e tudo bem? Muito boa tarde, meu nobrezíssimo Dava, como vocês estão galera? Hoje é dia de estica, mas antes... É dia de GTA também. É, agora, agora o, o dizer, ano. Dia, né? é de GTA. Agora é. todo dia é GTA. É, todo, mano. Todo ano até lançar isso aí, né? GTA <laughs> e depois que lançar vai continuar sendo GTA também. Boa tarde, Cross, tudo Opa. bem? Opa! Boa tarde, meu grande amigo. Muito bom estar aqui para falar novamente, né? Sobre GTA VI e tudo que a gente espera desse jogo, tá bom? E eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu quero fazer já uma denúncia ao meu amigo Mikali. Ô, louco! Porque ele já foi instruído que é para ele ficar enrolando e enchendo linguiça com a sua oratória, assim como eu fiz, hum. até que essa animação aqui embaixo suma. E ele hum... para de falar enquanto a animação tá no ar. Tá no então, ar. Então, você vai voltar para a câmera do Mikali. E eu vou. E ele vou vai refazer essa merda. Então vamos lá. Muito boa tarde, meu nobresíssimo amigo Dava. Como <laughs> vocês estão, galera? Eu espero que vocês estejam bem, que vocês estejam ótimos, com muita disposição. E é um prazer enorme. Aê. Eu falo com de novo Aê. com o maior prazer. Muito bom. E é um prazer estar com vocês. Muito bom. Muito bom. Boa tarde, Zero, estar aqui <laughs> tarde, com a gente meu amigo. também. Pra Olha, falar de GTA, falar para vocês que, que é um prazer imenso, inenarrável entendeu? Estar aqui supunhetando a mão do Cross de forma ininterrupta e constante. Mas ainda está aqui com os meus amigos, né? Falando aí. de GTA 6, o hype máximo ultra tralhardário <laughs> e nada é maior do que GTA, família. O, o Cross fez o cosplay de Augusto Melo e do Ilho aí, não, exatamente, né? Não, não exatamente, é, exatamente. Exatamente. É, então, galera, muito obrigado a todo mundo que já está aqui na live, ó. Lucas Skincaler mandou 27,90. Parabéns dava, pelos 26 mil likes no último vídeo do Kong. Quando sai o próximo? Em breve. Não, o cara <laughs> gosta de se martirizar. Ah, Entendeu? O Vitor Tordini virou membro da sexto mês e falou: mais um mês de Flow Games. Se vocês pudessem escolher um mundo dos games para ver qual seria. Seria em algum do GTA? Eu já falei que. Eu já falei isso. Já, meu, o mundo que eu escolheria para ver seria do Pokémon. Não <laughs> é boa, velho. Né? Se eu tivesse um mundo de Pokémon, ah, eu ia ser muito mais de Pokémon. É, Imagina esse estaria... mar manjo. Cara grande. E lá pegando bichinho colorido. Se fosse hum. pelo menos no Power Word, eu até falaria, não. não ó, eu ia pegar o Pikachu e ele ia ah, fritar o seu rabo. O cara quer. <laughs> Caralho, eu nem vou responder porque eu achei muito bom. Pegou preparados. <laughs> ó, deixa eu dar uma olhada, porque nós estamos também. Obrigado já, grande audiência, já começando a live aqui. É... A gente está também na Twitch, tá certo, rapaziada? Estamos também na Twitch, aí Deixa eu ver aqui como é que estamos no Flow Games, aqui na Twitch. Vai, vê aí, Estamos ao vivo na Twitch. Obrigado a todo mundo que tá aí. E é o seguinte, galera: você que tá aqui no YouTube. Eu? Não, você não, né? Mas eu tô no YouTube também. tudo bem, cara. Caralho, porra. Quer dificultar as coisas? Não, mas uai. É, você que De graça. Foi gratuito isso. Foi gratuito. Vai como é que vai ser. Você também pode ir lá na nossa Twitch e deixar o seu sub. Vamos abrir o Hype Train na Twitch pra tentar. A gente fez o level 26. No Nunca dia vi. do Full Nunca Games vi. Awards. Ah. E a gente vai hoje à noite também. A gente imagina que vai ter muita gente também. Também entrem lá e deixe o seu sub, porque tá com promoção na Mentira, Twitch, não tá? Não tá. Se, botar, se você der dois subs pro chat lá na Twitch, você ganha é, um mês de Game Pass no PC, Nossa, tá certo? Ah, e ainda ganha quantas Minecoins? Ô? Ganha 170 Minecoins pra você usar na sua conta lá do Minecraft Marketplace. O que dá pra fazer com Minecoins, Zero? Coisas incríveis. Skins, mods, mundos... Gadgets, widgets and another things em seu Minecraft cara, aí. ficou bem, E ó, vou falar, o tem mais, hein? Ah. Não é só isso, ah, não, não é só isso. Mais? Você também ganha uma skin hum. lendária para Sea of Thieves. Também ganha skins ah, para Halo. Então, gente, deu dois gift subs aí na Twitch. Já olha aí o teu Drops, que tem um presentinho pra você. Pô, oh, muito maneiro, tá bom. cara. Pois é, muito bom. E, então ó, e aqui na nossa Twitch, o... Hum. x 5 Mac ainda é, virou o primeiro. O... Ele passou Giger, o Geiger? Passou, Giger, passou o Geiger. Passou o Geiger, que tá com 228 subs aqui. E o x 5 tá com 252 subs. O Hype Train chegou. Como vocês estão vendo ali na tela, ou seja, só da sub que você entra o Hype Train. A gente já tá com... Pô, é, é, 2.400... O oh, oh, Takeshi, tá acho que pode atualizar aí e botar pra 3.000 o... A meta. A meta. E o link do Discord tá lá no Twitch? Ó, o... oh, a... lembrando oh. isso, mais uma coisa, galera. O Dava falou aí, ó. Oh, Todos os comandos de chat que tem no YouTube, eu transferi pra Twitch, ou seja, você que tá na Twitch, você também está 100% interativo, tá? Qualquer dúvida que você tiver, ah, não sei qual comando. Ponto de exclamação comandos, vai aparecer o link aí dos comandos para você guardar aí no seu, no seu checklist para você saber e poder interagir no chat. Ponto exclamação Discord, aparece o link do Discord. Tem vários comandos aí funcionais para você usar à vontade na Twitch e também no YouTube. Todas as lives 100% funcionais e interativas. Boa, zero. Então você gosta de interação. Eu gosto de maneirão, interação. Viu? Muito eu bem. Gosto, muito eu bom. gosto muito. E galera, é, lembrando aí também que se você vira ou membro aqui do YouTube hum. ou sub da Twitch, você tem acesso aos nossos grupos exclusivos e acesso aos grupos do Discord exclusivo para sub. É só conectar o seu Discord, o link tá na descrição. É só conectar os links aí. É, que você entra lá no Discord, tem a sala somente para quem é sub ou membro do YouTube. Tá? A gente. Eu quero agradecer aqui o Vitor Tordino, que virou sub. O Lombardiff virou sub também na Twitch. Da Mota virou sub. Meet Zero virou uhum. sub. O Wesley. É. RS123 virou ah. sub. Não, é o RS123. Muito obrigado. Ó, o Bruno Dani mandou 20 reais. Falou, fala galera. Acompanho vocês desde as missões GTA V. Cheguei a jogar as partidas junto com o time na época. Queria saber, dada a alta valor dos jogos, quanto vocês acham que vai custar o GTA 6? 70 dólares, galera. Eu não acho que vai ser é, mais do que isso, não. Vai ser isso aí. Né? O que já é um absurdo. O que já é um absurdo. Talvez GTA VI o único o jogo que valha. Um valor absurdo desse. Talvez valha. É só o GTA, né? Oh, uma curiosidade aleatória aqui é que amanhã, sexta, ah, é dia okay, de comer cara. peixe. Oxi. O okay. quê? Ué, pizza. a pizza. pizza. Ah, entendi, é entendi. Ah, não. Caralho, e eu ainda fiquei pensando, será que é sexta-feira sexta? Certa? Mas não é. Cadê filho? os futebolistas aí, Ó, no... Ó, oh, é gratuito, hein, Bandeira? É foi de graça, isso aí foi não, de graça. Eu achei maravilhoso, inclusive, meus Bom, parabéns. Muito obrigado. Pastor. Eu muito gosto muito de obrigado. qualquer ofensa gratuita que você possa mandar, por favor, mande. Tá? Não, mas é que realmente sexta é dia de comer tilápia. É mesmo? É, é, é. Você gosta de tilápia, roubalo ou manjubinha? Dizem que o Corinthians gosta de roubalo, né? Eu. Ah, eu... não. De... <laughs> Disse o flamenguista. Não, mas eu tô dizendo não, que fala aqui, por aqui em São aqui, Paulo. Aqui, aqui, reina hipocrisia, não é? <laughs> eu estou aqui, ó, ó, Eu tô aqui, ó, ah. hoje, nessa mesa, ó. Ah. Eu fui lá embaixo, ah. mergulhei, dei uma nadada e assim, voltou. ó. E aí foi subir de volta. Então eu estou safe, meu Vascão da Gama, Boa. respiro, ó. <laughs> Bom, mas o negócio que é o seguinte: dito isso. É... O Santos vai, infelizmente, jogar vai, a segunda né? Não que, assim, eu realmente fico triste com essa situação. Acho que. O Cristiano Bolfino é. do 5 conhece, Alguém não acha que o tal Coringa preso que apareceu no, no trailer da cara do David Jones? Olha só, você tem que decidir se eu sou o Coringa ou se eu sou o Jason, porque me falaram as duas coisas. Tá Ario Coringa? o Coringa? Aria o Coringa? É, eu acho que não O Rafael Neves virou membro do nono mês Falou, Mika tá no Rap GTA 6 Parabéns, mestres É, o José Lucas Voltolini oh, ali E mandou cinco família Vocês poderiam... Obrigado. É... Tá, o... Cadê? Cara, passou... Um... Calma aí, galera O chat tá muito rápido O Matheus Firmino mandou 20 reais Galera, Flow Games passando No meu aniversário com vocês Feliz aniversário, oh, Matheus Feliz oh, aniversário, aniversário cara Parabéns, cara Aê, oh, mano muito bom. Obrigado O Guia do Estado Especial Virou membro do oitavo mês Boa tarde, senhor. Será que o GTA 6 será maior que cinco mapa eu acho que sim, Absolutely. viu? Absolutely. O Felipe Absolutely Oliveira sirema. acabou de virar membro, O Diego Santos mandou 5 reais. Boa tarde, Flow Games. É... Falou que tem 3 GTAs. Quem você quer enganar? Tem três GTA 6 no Flow Games Awards. Depois fala que não é o dono da Dr. Jones. Não, o povo tá falando que sou dono da Rockstar agora. Não sou não, cara. Calma aí, cara. Pera aí. o Galera, muitos subs na Twitch, obrigado. O Italo Gomes acabou de virar sub. A nossa meta de subs subiu pra 3, né? Porque já tinha chegado quase é, 2.500. O Franz Owen falou: Coringa da Flórida da vida real reagiu ao 3 GTA 6. Incrível então, isso. Tem. tem? Eu vi tem. ontem à noite. Pega o link aí, pelo amor de Deus. Muito a gente tem bom. que ver isso. Pô. Muito bom. A gente bom. tem que ver isso. O Mafioso Black acabou de virar sub aqui. O Hero Pogo BR virou sub também na Twitch. Twitch Astar, Hype Train Level 6. Lucas Paulo virou sub. Leo BR07 virou sub também. Muito obrigado todo mundo aí. Vamos virar sub. Você o Italo Gomes virou sub também. Se você tá aqui no YouTube, entra lá no Twitch rapidinho. Se você tem Twitch Prime, Amazon Prime, é só virar sub lá para subir esse Hype Train aí, para a gente poder começar a falar de GTA aí. Obrigado todo mundo que tá aqui na live agora. Obrigado todo mundo que, vi... que chegou no canal... É, recentemente a gente ganhou muitos inscritos nos últimos dias, então obrigado. Nisso. Se você não tá inscrito, inscreva-se. O Edson inscreva Fernandes mandou um por favor, Rockstar, é, volte com o Crunch. Vou esperar um ano e meio não dá, o mundo perde pelo Crunch. Alguém tem que sacrificar isso aí. Galera, olha só, eu acredito que você pode ter certeza que, pra fazer o um jogo que nem o Rock, o GTA 6 muita gente sacrificou muita coisa pra conseguir fazer aquilo ali acontecer, é. tá? Você pode olha, ter mas certeza eu não, disso. Eu não duvido que lançou GTA 5 Depois de uns seis meses, já saem os boatos de Crunch. É, com certeza. Ah, mas eu estou com a gente. até cansado. falou com o, o, o Rafael Grassetti, né? Que ele explicou pra gente como é que funciona esse negócio do Crunch. Que disse que, que a gente perguntou, né? pô, não daria pra, sei lá, espalhar mais. Ele falou, cara, olha só, a gente só sabe realmente como é que tá a situação do jogo um ano, um ano antes dele lançar. Por isso que a galera, no último ano, a galera mete a cara e faz e tal, porque não, não, não dá pra saber ainda. Ele explicou lá a questão de desenvolvimento. Mas você do jogo, que né? é um cara conhecedor desses termos que a juventude uh, formou Crunch, hum. Burnout são a mesma coisa? Não. Explica pra gente aí quais o, são as o diferenças. O crunch ah. é, é um termo específico para videogame, né? Uhum. Que indica a, a fase final de desenvolvimento do jogo, onde todo mundo trabalha muito mais pra fazer o jogo lançar. Sim, é, na, isso na é reta que... final ali, vamos é arregaçar é, é isso aí. É vocês que se marcam. Burnout é quando você está... <laughs> mentalmente. É, mentalmente esgotado do trabalho que você faz e você não consegue mais executar é. direito. Uhum. É, é bem diferente. Tá certo né? então. então. Burnout tá serve pra todas as... Tá claro, dá, Provavelmente tem muito inclusive. Você pode ter burnout por conta de crunch. Exato. Exato. Tá é, certo. É, então, o ser, crunch roll ser. é tipo, trabalhar demais rolando? Olha, seria um. João é, Pedro, gostei, você aqui da ó, teoria. O. Luciano Limondes já falou: Olá, galera, hoje no The Game Awards teremos dois jogos BR concorrendo. Eu orgulho pra nós. Queria apresentar o Game BR acabou de lançar. O Flank Farm, dá uma olhada, curte ah, demais. Valeu, Luciano. Vai. É, temos dois jogos concorrendo, o melhor jogo de luta, né? É. Bem... O Família Menezes mandou dois reais o Gui mandou cinco reais uhum. Vim aqui pra ver se meu dia fica um pouco mais alegre. Pois sou Santista, estou sendo zoado o inteiro e ainda tem essas ofensas gratuitas aqui, pô, Gui. Não Olha, tem jeito, né? Não tem jeito. Se você veio ao Flow Games esperando não ter ofensa gratuita, tá no lugar errado. Amigo. Não, mas o seu time foi rebaixado, é? irmão. Acabou, né? Acabou. Acabou eu né? sei bem como é. é sei é. bem Acabou. como é. Eu não Falo sei, não. Eu nunca... Não, por, não enquanto. Não, por, por enquanto. Não, por, por enquanto. Não, por por enquanto. enquanto. Ah, aliás, fica com esse discurso aí. Mais de 100 anos já, tá? Fica com esse discurso aí. O Santos também tava assim. Tava, acontece, né? É, o São Paulo aí. Eu quero, então, eu quero pa... mais gente falando que time grande não cai. É o Parmeira é caiu. caiu é o Parmeira já falou. Só vai também. sobrar o Cuiabá, hein? Escuta Eu, que quero, que eu quero entender o só que, que aconteceu com o Botafogo no final do campeonato. Só é, isso E não, não, ainda pegaram pra fazer. Fazer é uma adaptação né? na Netflix. Pré, em quinto lugar, mano. Caralho, cara. Ele ele chegou, ele chegou e com me informaram, que 13 pontos, na frente. 13 pontos. A sua fantasia está comprada. Estou comprada, eu pago. Vai ser amanhã. É só um homem de palavra, entendeu? Diferente desses dois papos aqui. Eu, eu, se, eu, se, eu, se eu perdi a aposta, é, vou pagar Se eu perder a aposta, eu também, vou mas não perdi, ela. né? Então. Não, claro que não. E se o senhor perder, você ia mudar de ideia, não, como eu fez não. o ano inteiro. Não, Cada negativo, semana fala uma coisa. Negativo, você Dois, é a mesma papo. coisa. Falo toda eu hora mesmo. Eu, eu tenho uma palavra só. Ah, tem? Tem. Então o Ero Alberto é bagro não é? porque você falou não, já a gente que ele Yuri é um é? Ele é um cara injustiçado Ente e vive entendi. um momento de bagre. Então, eu não defino. Como bagre. O senhor define. Não, nunca Sim. falei que ele é bagre. Hater do Euroberto. Nunca sou hater, hater do Euroberto, jamais. E escuta e vai te sangar. Oh, isso aí é verdade. O Miguel Martins mandou cinco <laughs> libras. É falou: bom, pessoal, português viveu no Reino Unido. O Jason no trailer parecia assustado. É, dizem que ele é um policial undercover. Acredito essa teoria. É. Ah, pode ser uma teoria, porque pelo que a gente está vendo, pelo que é. a Rockstar indicou. O, a Lúcia foi presa, mas o Jason não. É, né? Parece. Então, parece assim, isso. o Jason deve ter conseguido fugir de alguma maneira, Sim. né? Ou nunca foi preso, né? Tem uma cena não, de. de... Porque ele é criminoso é. igual. Então, assim, é, se ele não foi é. preso, é porque ele deve ter. É porque dado ele tá no não, Tem aquela no cena de Boricão lá que parece que é, que é ele, né? É verdade, é. aquela cena que com o cara que tá carregada é. tá branca ali, né? Parece, parece que, que, que é... ele, tipo, tem uma vibe tipo Brian de se envolver, é, pode filtrar ser filtrar, se apaixona por ela. Pode ser. O... Luiz Arantes, o Silvestre, boa tarde. Viram que a teoria que o, tre o treino está contando a história de trás para frente? É, a gente... Provavelmente, o que gente a gente já te falado, que são momentos temporais diferentes, né? É. Inclusive a Marvel faz isso com excelência, né? Uhum. Pegava os trailers ali para confundir, às vezes tinha coisa que nem tinha no, é. no, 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 no filme, no filme, né? É. Quem fez isso também, não sei se vocês vão lembrar, foi a própria Nauri Dog com o Joel. Isso. Lembra? Ele um monte de cena aleatória pra fazer é Muito e verdade. Tal. verdade. Ah. É. O Landerson Luciano, 10 dias, o que eu mais quero GTA 6 é GTA VI, ele rodando no Switch. Ué, cara, é. Corre, é, cara. E no Correu. Switch é. 2. Ah, eu, é. não é. ah, eu não sei, eu não sei. Depois do PS5 Xbox Series eu X. Eu não sei. Que nem no PC no lançamento vai Cara, ter. Cara, eu tenho o Switch OLED e eu liguei ele... Cinco vezes. É, eu, é mais do que eu achei que você ia ter ligado, é. inclusive, tá? É. Eu tenho instalado lá originais, tá? Que eu, eu ainda não desbloqueei. Mas eu tenho lá Zelda, TikTok, Boa. Boa. tenho Metroid Dread. Ah, tem... isso é ótimo, hein? O Mario Maravilha, Mario Maravilha ainda não coloquei. Não, mas é bom. Não, quando eu destravá talvez eu tenha... Terminado. Eu só imagino, outro dia eu até postei, né? Eu terminei a demo do Pikmin 4 uhum. e eu adorei e eu comprei. Legal. Porque a, o progresso é transferido. Hum. Você cria um save na demo e você pode transferir. Legal. Não, é, é... Não. infelizmente. Sim, sim, ima... É que imaginei, eu imaginei, eu, eu jogando assim, eu falava, cara, você imagina o que o Cross vai achar de um jogo? Não, é, <laughs> eu adorei o Pikmin... o Pikmin 4, mas é um jogo que eu não imagino. Me... Eu imagino você jogando e fazendo uns memes, <laughs> <pra> <laughs> que manga. cara bom, velho. Então, Olimar! Tem... Olimar! É. Olimar? O Olimar. DS Figueiredo ah, mandou 5 reais, falou: comecei a assistir o YouTube com GTA, direto maratonando o vídeo de vocês no online. Espero que no online o GTA 6 seja tão vivo quanto o quinto. Sim. É. Oziel Vicente mandou 5 reais. Ah. Muito obrigado. Genau Soragão manda 5 reais. Salve sua família, eu, o Lego Fortnite fez um Minecraft. Eu, eu vi, cara, joguei hoje. Boa. Incrível. Boa. Lucas Vasconcelos mandou mais 5. Eu ouvira que já, já tem nerd reclamando Lacração no GTA. Isso aí vai ter até qualquer coisa que sair, porque dá view, entendeu? Então um pouco faz. O on Five mandou um Vitiagem e falou: boa tarde, Lorde, seria incrível se tivesse clima alternado, tipo, chovendo uma parte do mapa e outra não. Pô, isso é legal, é... hein? Interessante. É. Interessante. Não sei se Red Dead tem isso, mas acredito que só Rock sabe fazer um feito desse. É... O quê? De ter climas diferentes no mapa? Tem, pô? Não, conforme você vai andando em uma determinada área, tem um clima Sim, e na tem. Outra, tem... não tem. Tá no Red Dead tem uma parte que é de neve e você vai não, saindo... não, não, não. Você não. tá ah. chovendo. Por exemplo, GTA, tá chovendo? Tá chovendo exatamente no mapa inteiro. Tá. Entendeu? O que ele tá dizendo é. Tá chovendo aqui. Ah, mas naí o mapa teria que ser muito grande. É, pra fazer pois isso. é. Muito, muito não. muito. não, não creio que não. O Guilherme mandou cinco reais. O Mundo de Lourenço mandou 5 reais também. O Slayer mandou 5 reais. Falei, imagina o GTA 6, Você tem a missão que estão me velhando no GTA Porra, isso é foda demais. Inclusive, pô. é, tem a gente Red. entrar nas discussões eu tenho umas teorias. Tem teorias, Michi. Não vai ter vem, teoria, vem, vem. Quero Ó, galera, é, você falta você um minuto, hein? Olha só, o Hype Trem está level 8 e falta um minuto para ele acabar. Tá, então vamos eu virar sub lá para subir esse não, Hype Trem aí. Ó, deixa eu ver aqui, ó, a galera que virou. Muitos subs, obrigado, hein, rapaziada? O Diego Tenunes virou sub. O. Caraca, cadê? O Pai hag Rag virou sub. Games virou sub aqui na Twitch. Uh, Pera aí. Pão e Vinho Rag. RCR Cooper. Pão o Jeff vinho, Mainstream deu dois subs pro chat, ele vai ganhar a brincadeira aí, tá? Vou, tá, a gente Boa. Como é que é? Ah, olha que loucura! O Jeff Mason tá pagando o sub que ele ganhou do Geiger. Tem isso: quando você dá quando você ganha o sub, você dá o sub de volta e fala que você pagou ah, o sub da pessoa. É, pagou o aluguel? É, paga aluguel, oh, aí, gostei. Aê, continuidade, aê, né? aê, Deu continuidade, né? Deu um continuidade ao Sub, Muito aê, bom, aê, aê. família. Regaça aí, pô. São os. Como é o nome dos caras que emprestam dinheiro e se você não paga, você toma um chumbo? É o, agiotas. AGOTA. AGOTA, exatamente. AGOTA. O Ken Adiates. Sam mandou mais 10 reais aqui, <laughs> muito Adiates. obrigado. Ah, o Lucas Vensão mandou seu grafino. Ainda não escutei ninguém falando sobre os códigos trapaça. Você acha que vai ter? Tem. Pô, o Red Dead 2 ah. teve tem também, tem que, tem, tem, tem que ter, é muito tem legal. É clássico, isso é, faz parte da história. Faz isso parte faz da história, história. exatamente. Passou a leve, hein? Ô, Zero, você já pegou dinheiro com agiota? Cara, não. Inclusive, tem certeza? Tenho. Não, não. Aliás... Pegou ou não pegou? Não peguei, a não ser que eu tenha pedido emprestado pra alguém e essa pessoa era a J e E você não, não sabia. Você é. já pegou, Mikali? O... Um dinheirinho com agiota? Olha, a J Olha, eu vou dizer aqui que assim, eu não. Mas, mas eu pensei muito nessa resposta, eu já né? não peguei, peguei. dinheiro com banco. Então, assim, que às vezes é pior, <laughs> né? Às vezes é é verdade, é é é os juros é, é, pior. Mais, é mais caro. É. É. Não, é verdade, é. Dizem é verdade. que a Jota é pior. Não, não sei como. Mas pegar isso. com banco mas, ó, é difícil. Por também. falar em código trapaça, galera, se vocês entrarem agora aí, vocês que estão na live acompanhando no FlowGames.gg, sabe o que a gente fez? O que, Mentira, que vocês fizeram? A gente publicou notícias o de quê? códigos de trapaça dos GTAs que existem. Mentira, tu não fez isso. O GTA Vice City do GTA 4, do GTA ah, 5, até do 4. mentira do até 4 do 4, 4, mentira. Cara. Não, a, a gente, gente publicou isso, um, listão, ah. um listão, um listão para você reviver esses momentos incríveis de GTA com código que é legal pra caramba tem código também. código de avião, Cara, tem todos, de tanque, de avião, de moto, com todas, todo, moto até com moto com vibrador. Liberado, tem. Que, tem. Que, isso? que é isso? <laughs> Aí, Ô, aí, amiga, aí, aí aí eu aí, esqueci baixaria, que... baixaria. o endereço baixaria. do portal. Qual é? Assim, esqueci. A gente Vou vem aqui. aqui. GG, Zerão. Entra aí, aqui galera. trabalhar. Obrigado. E eu, a gente não espera que o Micali venha com esse tipo de baixaria, David Baixaria, ó. né, cara? Sabe, abaixa assim, o do programa. Abaixa o nível te, do, te, do tem, tem, programa. Mas, concordo, é, são os códigos lá. Impressionante. Entendi. Moto com vibrador. Que, oh, que o que é isso, Não, a moto, ela vibra. Você gostaria de uma moto que vibrasse, cara? Olha, Acho que elas vibram já. É, já vibra. É, exato. Em um local específico? De forma constante, ininterrupta? eu teria que fazer um test drive. Entendi. O Ken San acabou de mandar Saiu 10 reais, muito obrigado. O Oliveira mandou 5 reais, muito obrigado. É, falou, uma coisa que eu gostaria de ver no, no GTA Sunset era os times dos jogadores de Miami, principalmente o Messi. Não, isso aí, porra, cara. Uma, Pô, mas uma oportunidade uma perdida se não fizer, né? Que... Dava pra fechar com o próprio clube mesmo. Pois Você é, mudar real, o nome. Real, né? real. Messi, real. O... É? Ah, o FIFA não faz? É, não vejo problema também. O Nathan Gamer mandou 5 reais, muito obrigado. O Guia está Especial mandou 5 reais, muito obrigado. A galera tá falando aqui do Switch, né? Galera, eu acho que assim, ó, se sair o um novo Switch, eu acho que é muito possível ir a Rockstar. E eles, eles deveriam realmente lançar o GTA V pra esse novo Switch. Sabe qual é? Eu acho que eles vão ganhar muito um dinheiro se fizerem isso. Agora. Não tem ainda um GTA não 5 tem, pro Não Switch. tem, não tem. Não tem. Não né, tem. Cara, cara. cara é por que vocês joga? Mas é que Switch? tá nesse né, eles, eles conseguiram lançar o Play 3 o, o, <laughs> o GTA V é do Play 3 da Faction 60, São né? Mário. Tipo, será que não cabia no, Twitch, no No Switch? Porque. É muito velho, né? Então, significa que ah. o console, o hardware do Switch, não, não é não igual tanto, ao PlayStation né? 3 né? O Precision 3 tancava. Cara, se pra rodar um Mortal Kombat, esse novo, é a gente já viu, é aquela piada. É horror, é horror. Imagina, Imagina o GTA, GTA. Pois é. No, no... Galera, se vocês Pop. estão com 10 mil pessoas na live, mas tem muito menos like, então de... dá o like na live. O nosso hype train já tá level 10. Chegamos a 2.500 subs. Muito obrigado. Tá, o Bessades deu dois subs aqui pro chat. É, cadê? O... Me Medemis acabou de virar sub, o Marco Senna virou sub, Boa. o Leon virou sub, o Red 3 virou sub, o Zora XFPS deu dois subs pro chat. Galera, pegando o Game Pass aí. Se você Boa. der dois subs pro Boa. chat, você ganha Game Pass lá na Twitch, tá? O Caio Parisinho acabou de virar sub também. O Felipe Audi o Bessad virou sub, o Cyber 1903, uh, o Mino Minoru. Mi como é que é? Minoru Comp virou sub no também. Compi. O Batman virou sub. O Roger Júnior virou o sub. É, o Batman, ah, né? Batman, Batman, né? O ah, Bruno né? César. Lucas Figueiredo viraram um sub aí. também. Ah. Muito obrigado. O Hype Trem aí tá ali no level 10. Se você tem Twitch pra Amazon Prime, tá aqui na, no YouTube. Vai lá na nossa Twitch, o Flow Games. Vira sub também. Ajuda muito a gente. Ó, o Play With, with Xbox Station pediu. Me dá sub. É meu aniversário hoje. Feliz aniversário. O Galgusto acabou de virar sub, o Shazam oh, é um vir vir sub virou ele também, o Mas... Brino César virou sub, o hype 30 level 10 level já. Level 10? Aham. Uhum. É Caraca. Isso? Agora o oh, David Jones, eu tenho uma pergunta para te fazer. Hum. Que eu acho que é pertinente pro momento. Hum. É o senhor, hum. né, David Jones aí, muitos anos de internet, uhum. Um cabra realmente consagrado em seu meio, e agora mentiroso, né? Por quê? Oxi. Vou dizer o porquê. Hum. Porque vive dizendo que não é o dono. Não... Ah, não. Vive dizendo que não é o dono. Pois é. Mas recentemente foram levantadas novas informações desse caso. Um caso realmente assim que Intrigante. o povo brasileiro clama, clama pela resolução por respostas. Ah. né? É. E eu quero deixar uma coisa muito clara aqui para os senhores: que levantamos dados oficiais que desmascaram as teorias desse senhor aqui. Pra que teoria? Não, eu gosto de assim quando que o cara senhor chega com dados é o verdadeiro dono da marca Dr. Jones. Então fiquem espertos que antes do final do ano faremos uma live de Exposed. com Mentira. todas as mentiras que esse senhor aqui, ó, esse mesmo, esse mesmo aqui, ó, inventou. Eu prometo para vocês que vocês estarão muito, muito cientes de tudo que aconteceu nesse programa aqui e o verdadeiro dono da marca. Dr. Jones vai ser revelado. Ué, mas pera então, se se aí, segundos de defesa. Não, eu te, olha só. Você ah. acabou de falar. Você estava acusando que de ser é? dono. Você tava acusando <laughs> de ser dono da Dr. Jones, hum. mas está falando que o verdadeiro dono vai ser exposto. Então, não tô entendendo. Então, não sou eu, então? Não, então o senhor entendeu mal. Ué? Ouça novamente. Aliás, você falou. Vejam bem, que, em uma discussão você falou? como essa, quem não deve fala muito tranquilo e quem deve se desespera. Então, Ihhh, Acusações levianas, é. só, entendeu? Meus advogados irão entrar em contato, Olha tá certo? Ihhh, acusações Jesus. levianas. Olha. Eu não sou o do... Eu queria saber, eu queria saber de todo aí que o mundo fica me acusando, fala que eu sou o dono da Dr. Jones. Se eu fosse o dono da Dr. Jones, por quê? que eu falaria que eu não sou? Eu só queria não, saber isso. Eu, eu quero fazer um teste aqui agora. Ah. Tá, queixo. Faz um teste aqui, ah, por favor. Não. Só um rapidinho. Só pra... É porque a gente sabe que tem certas coisas que só funcionam com seus proprietários. Ó, calma aí. Não Cross, funciona. Faz um teste. Olha só. Olha só. Mica, testa aí. Faz aí agora, agora, vai Dava. Pronto. Olha lá, ó. Tá comprovado. Como eu falo para vocês, meus amigos, nós temos provas, e essa é só uma delas, tá só bom? Só uma delas. Essa é só uma delas. Então, assim, tá ficando difícil né se defender. E eu deixo mais uma vez para vocês a conclusão. Quem deve, teme, se desespera. E, obviamente, vai utilizar agora de todas as forças. Vai, então, vai. se eu sumir da mesa nos próximos dias, é <laughs> detalhação desse sujeito aqui. Que é isso, meu filho? Calma. <laughs> Estão fazendo uma conspiração comigo. Um complô. Um complô. Porque eu adoraria ser dono da Dr. Jones, né? Porra, empresa gigantesca, cheia do dinheiro. Che... Fazendo um produto aí no Brasil é que... inteiro. Cheia de, óbvio, de ótimos uma... produtos. Porra, assim, né? Exatamente. Todo tô tendo aí usa. querendo comprar a casa, passando mal pro banco me dar um crédito lá. Nossa. Os caras acham que eu sou dono da Dr. Jones só porque tem um efeito do, do, da, da lâmina. Senhores, estamos há 10 anos juntos nessa internet. Eu não sei onde esse cidadão aprendeu a atuar tão bem. Gmod. Gmod tá pode aí pra ser. isso. Pode ser, pode ser que seja. Porque olha. Vai, toca o programa aí. Eu, eu vou dar um jeito, entendeu? Que eu vou acabar com essa palhaçada. Oh, eu vou chegar o Dr. Jones e falar, olha só, quem que é o dono do Dr. Jones? Porque eu não sei quem é, né? E a, nós vamos nos encontrar. Eu vou tirar uma foto e eu vou mostrar que isso é, são tudo calúnias. Calúnias. E quem fez essas acusações levianas contra mim será cobrado. Tá bom? É só isso que eu digo para vocês. Olha só, o Vitor Coraza deu 20 dólares. Muito obrigado. Falou... E por favor, manda o superchat aí, né? Porque eu não sou o do Dr. Jones, eu não sou zilionário. Isso aqui precisa se pagar, tá bom? Falou, salve amigos do Jogos, como estão? Só agradecer pela live, deveras insanos. Palma pro obrigado, Vitor. Obrigado, Vitor. Eu adoraria ser esse ator todo bom que vocês falam aí também. Eu até agradeço essas né, é, é, declarações aí, mas não, não sou. Né? Eu gostaria. Seria muito incrível, inclusive. O Rap 30 level 11, tá? Agradecer o Hunt. Acabou de virar sub aqui. É. Cadê? Rente. O Skies Iron Man, o X Passion 21, todo mundo virou sub aí. Gamer Tropical virou sub, deu dois subs pro chat. Uou. O Arrascaceta. Opa! Gostei! É... O Arrascaceta, eu é gostei. Isso é muito incrível o nome. É o Marcus Kill, o Bessage deu mais subs pro chat. O dando vários subs pro chat aqui, tá? É, mas, obviamente, Mac é o Michael é o rei aí, ó. The DS Tellet acabou de virar sub também. Muito obrigado. Renan hum. London mandou 5 é reais. É, é, falou, os NPCs sempre estão gravando tudo. Vamos ter vários vídeos nas redes sociais dentro do GTA 6. Será que os vídeos vão ser postados pelos próprios NPCs? Eu acho que sim. Vai ser muito foda isso de acontecer. Boa. Mysterious V acabou de mandar 10 reais. Falou, salve nosso querido Mikael. Tem dito que Phil Collins aparece no Malibu do Vice City. Mas, na verdade, lá aparece o Village People. Phil Collins Village aparece na história do Vice City Stories. Ah, legal. Aparece no vai é, é, que a gente fala Vice City porque é tudo em Vice City. Né? Mas o Phil Collins ele aparece de fato. Ele aparece em Vice City. Mas a história dele, quer dizer, a aparição dele tá no Vice oh, City. cara, quem você seria do Village People? Do Village de People? <laughs> Putz, boa pergunta, viu, cara. Qualquer um. Eu preciso eu, eu recapitular ali um a um. Dá uma olhada novamente. Dá uma olhada pra ver novamente quem você se identifica, exatamente, ver eu Mas eu, eu gosto, é uma coisa. Uhum. É um patrimônio. Da música, né? É, é um patrimônio. O tá Felipe bom, Gamers olha. mandou 10 reais e falou que. Ah, ainda está sendo mas pensando no futuro, acho que as Aventuras da Surf poderiam voltar a ser palcos para um jogo novo ou uma nova cidade que não vimos até agora. Até porque essas duas não voltaram. Cara, olha, eu vou te falar, se realmente eles fizerem o seu estado não se apenas Vice City, ter outras cidades grandes, talvez o, o caminho natural da coisa, é que sei lá, o GTA 7 seja San Andrés inteiro. Então é de novo, voltar é, a ter uh -huh. lá. Ia ser muito foda, né? Não, é legal que... até isso esse, esse comentário, porque eu, eu costumo colocar. O Vice City e Vice City Stories, assim como o GTA 3 e o Liberty City Stories, meio que numa coisa só, uhum. porque são expansões, né? O Vice City Stories, ele apresenta, ele reapresenta alguns personagens que a gente vê no Vice City, no jogo base, e o Liberty City Stories, a gente vê alguns personagens que aparecem no GTA 3. Para mim, é meio que uma coisa só, sabe? Porque são ambientados na mesma cidade, com o mesmo, tudo igual, assim, a cidade tá muito igual, e os personagens também. Então, para mim, é meio que uma coisa só, só que expandida né? Enfim, é, é incrível, e, né? e é louco, porque assim, ó, tem algumas cidades que só vão poder acontecer no GTA se elas, forem, se elas realmente tiverem condições de, quais são as condições? Por exemplo, quando a Rockstar pega uma cidade para fazer um jogo, esse jogo, ele, essa cidade, ela tem que ter várias condições de biomas, vamos colocar assim, Sim. né? Então a gente sempre fala que, pô, o jogo tem que, essa cidade ela tem que conter a selva de pedra, ela tem que conter a parte é. ali do, da, da, do pântano ou da parte praia, rural, a área praiana, né? tal, é. parte rural, então, por exemplo, a gente consegue excluir algumas cidades que não se encaixam nesse perfil. É. Seattle, por exemplo. Sim. É, dificilmente teremos um GTA. exato é, nossa, verdade. Chicago. Hum. Dificilmente teremos um Mas GTA. Mas teve o Watch Dog. Teve o Watch só que ali, é. você vê, não Sim. tem grande, div... você não, não sai da, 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 dos prédios, daquele negócio é. das torres. É meio torres, que igual a Paleta e cai também. numa, não, não tem. É. Você fica aquilo e é. às vezes, ah, cara, a Rockstar é muito inteligente, é. porque sabe que um jogo desse tamanho você vai passar 100 horas. Sim. E 100 horas na mesma coisa sem horas com os mesmos prédios com a mesma uhum. com o mesmo visual então cara essa é. quebra né que é. você tem no GTA de você sair da cidade e para um campão aberto né com pano. pegar mais trás é. ou então é. você poder ter a liberdade de ir para uma área praiana né então você sai da é. cidade ali que as pessoas estão de gravata tal vai para a praia as pessoas de biquíni é, então isso é muito louco então Realmente, pra existir uma Seattle, uma Chicago, sei lá, é. qual outra aí que tem que é, é mais cidade? Washington. Né? Washington. Washington a, né? Só se tivesse realmente duas cidades juntas. É. Uma, tudo ah, é. isso, e essa seria um, um uma a mais. Sim. Mas, Sim. Teve o GTA London, né? né? É, mas foi lá mas antigo, foi, né? Que foi não... bem antigo. Eu Eu acho bem acho antigo. que não, também não caberia. Não, não, Você é. sabe, cara, qual, foi, qual, qual que era a cidade do GTA 1 e 2? O GTA 1, ele em... era em Liberty City. É, Nova York mesmo. É, e o GTA 2, ele se passa numa. Numa versão menor de San Andreas. Uhum, tá. Né? Mas o Liberty tem City é meio. Tem três que... distritos, se eu não me engano. Né? Que são os três distritos ali. É, ah. é que o Liberty City é, é meio que uma cidade cl... mais clássica do GTA. É. O Li Liberty City, né? Que é a réplica de Nova York, é, né, galera? Tem que ser, né? O 1 um é. que tinha todas. Tipo, tinha é, é, o Liberty City 1 e 2, né? Aí sim. tinha San Andreas 1 e 2 é. e o Vice 1 e 2, né? No sim, GTA 1. Sim. É, né? o GTA 1, exatamente, ele tem oito personagens selecionáveis, né? Isso. E meio que cada um é bem legal. Inclusive tem mulheres selecionáveis no GTA 1, lá antigão. Só que não com é um, um protagonismo que vai ter a lua. Sim, assim. né? a galera tá falando aqui, ó, GTA 4. Mas, gente, vamos ser hum. sinceros. Pelo menos no meu gosto, é. GTA 4 é Nova York e tal, mas é uma das cidades é. menos impactantes que tem nos jogos. Uhum. Então você é. lembra mais do San Andreas, você lembra mais do é. GTA 5. Ou, lá... às vezes, o próprio Vice City, né? O próprio Vice City, porque é. tem essas áreas praianas e tal. É. Então, é porque tem esse choque, cara. Quando você fica muito tempo preso no, no, no negócio de cidade, de, de prédio e tal, dá aquela. É. Enfim, é. é. Por mais que seja Nova York, né? Então Bom, é, é agrade... aquilo, tem que ter essa É. Agradecer aqui o Matheus F Silva, o André Lucas016, <laughs> é, o Striker Games viraram um sub na Twitch, o hype também acabou lá. Muito obrigado, muitos subs hoje. O Guilherme Martins falou, mandou 5 reais falou: Dr. Jones é do grupo Boticário. Defenderei esse ao mais todos os dias. ficou qual a Exatamente. Dr. Jones pensou um boticário. Vocês estão querendo dizer que eu sou dono de boticário também. É isso. Eu não disse absolutamente nada. Como não? Ficar fazendo essas acusações levianas ah, aí. Inclusive, eu, eu a foto eu, eu do Martins é no escritório provar. do Dava Jonas. Na, viu? Eu não vi. É o quê? Cadê? O cara tirou foto de dentro da empresa do cara, mano. Lá da ah, Dr. Jones, mano. É ah, é concunhado. O cara agora criou perfis fake. <laughs> Você viu <laughs> como ele respondeu ainda? De, de forma amigável. <laughs> É claro. O cara criou bot, é hein? A verdade. compactuar com as mentiras dele. Se eu for, vocês acham mesmo Lies que se eu fosse todo bote, bot, cara, eu tava aqui apresentando o Live GTA, irmão. Eu na, Ah, irmão, tava no Caribe, Meu Pelo amor no de ca... Deus, cara, não é possível. <laughs> Pô, não, por falar em Caribe, nada a ver com Caribe, mas é uma coisa. Falar um Caribe, Pera é Caribe. É. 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 Vocês lembram <laughs> do Far Cry <risos> 3 <risos> Blood <risos> Dragon? Nossa, <risos> <risos> foi, foi longe, <risos> né? <risos> mas o que, que tem o Far Cry? Não, o Far Cry 3 ah. Blood Dragon, ele tem essa ambientação meio anos 80 futurista, ou retrofuturista, né? O GTA, o GTA 2, que você tava falando agora há pouco, eles passam ah. numa cidade chamada Anywhere City. Sim. E essa cidade, ah. ela tem uma pegada retrofuturista que depois a Rockstar usou de inspiração para criar o estado de San Andreas. Então foi uma pré-San Andreas, só que com uma pegada retrofuturista. Tudo uma base, né? Tudo isso, uma base, isso exato. Isso é legal da Rockstar. É. Ela vai aprendendo com seus próprios vai, jogos, né, Michael? Vai, ela vai... vai... Vai, ela vai aprimorando, pega... né? Exato. Então, é. por isso que a gente pode esperar tudo que ela aprendeu no GTA V, incluindo online. Sim. Pra esse próximo GTA VI, né? Porque Total. ela vai utilizando como base para os seus próximos jogos. Isso é muito bom. Não, cara. é muito isso louco. É muito e assim, é interessante esse nome, né? Da cidade do GTA II: Anywhere City. Uhum. Né? Nome, nome curioso. Eu acho até se eu tivesse que dar um super chute aqui. Bom, a gente vai entrar nisso ainda, mas no GTA VII, eu acho que eles podem revisitar a Liberty City. Ah, sério? Vou visitar um lugar novo, talvez? Então, eu, é eu não. Uma Nova York expandida aí. Não, não bem, mas a do GTA daí, é, 4. Eu acho que... A expandida, que vai além de É Manhattan. Porque, cara, olha só, é só pra você A gente tá há tanto tempo, a gente é. ficou em Los Angeles por mais de 10 anos, né? Agora, é. vamos pra Miami, que tem umas similaridades, né? Tipo, a praia e tal, não uh -huh. sei o quê. E aí, eu acho que eu acho que sim. É muito possível voltar pra Liberty City um momento. Nova York é muito gigantesco. Mas ia ser uma quebrada muito grande do que a gente tá. Do tipo, yeah, que a gente yeah. teria que ver em 20 anos, é. né? A gente sim. estaria há 20 é. anos vendo sim. esse. Ia ser mais essa coisa. selva de pedra. É. Eu dava, mas Man. eu vou falar uma coisa que vai parecer puro elitismo e as pessoas vão me achar muito monóculo. Mas você não tá meio de saco, cheio de Los Angeles? Monóculo. Eu amo a cidade. Eu tô, é eu, um tô eu tô, eu tô. Mas tudo vem é Pois lá. é. Não, realmente. a gente tem GTA V 10 anos Isso. lá. Sabe? Não tá meio. É, pois é. Tem falar que GTA. Não, não, é. não precisa ser. É, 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 Como realmente. tá caído aquele lugar, cara. Novo novo que eu queria Las Vegas novo. muito. qual Eu queria muito Las Vegas de novo. Las Vegas, certão. Cara, é, Las, Las Vegas, Las Venturas, né? Merecia. Eu sinceramente queria um GTA no Brasil mesmo. Porra, claro, mas não vai ter, né? Ah, Vinícius, não, ó, GTA no Brasil é só Rio de Janeiro. Ó, O Vinícius Oliveira mandou 20 reais e fez uma acusação aqui. Ah, lá. A Dava fala. A mim. Ah, claro, não. Dava tá fala sério. que não sabe atuar, não sei. Hum, sabe mas quem. e aquele curso de dublagem que o senhor fez quando ainda era? menino? Olha aqui, ó, inclusive, quase pôr da dublagem. Né? Do... Eu tinha 14 toma. anos, pô. Você acha que não, não, eu ainda não, lembro? Não, não, não. Lógico, e dublou Harry Potter claro. Dublou Harry Potter, inclusive. Eu tinha é. 14 anos que ele se tivesse 50. O cara tem 35, <laughs> porra. pô. Porra, 20 anos atrás ah, não é muito tempo, não, Deus, gente? Peraí. Para com isso. 20 anos ah, atrás, gente. é só um GTA entre cara, um GTA é em outra é e de carteira, que leva. Que leva. pô. Olha ah, tu... só o Fênix, hum. que não está aqui. Vagabundo pra comer. Claro. Aqui. Mandou 50 reais, Caraca. então tá liberado. Eu boa. tenho informações confidenciais para revelar na live do Game Awards sobre o dono da Dr. Jones, Boticário. Ah, então você é vai resolvido. Ah, tá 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 é. Boticário, Boticário, eu tenho então, só, é, é. informações aí. Traga, Fenicão, informações, porque o público brasileiro merece a verdade. É exatamente. A ó. verdade é que você vai trazer também Cyberpunk. Eu trouxe um negócio de Cyberpunk pra você, se você não vê eu não vou te dar perda. Ih, caraca. Perdeu. Deu no Deu no lá em casa. Olha só, já dá, fim já é. de ano, você que vai entrar de férias aí, que tá de boa, tranquilo, e vai o quê? Eu vou jogar games. Games? Tem aí o Fortnite com novos modos, tem aí o Warzone novo oh, lançando, aí LOL, da o que você quiser CS. Né? E você tem aquele problema Qual? de rota, ah, problema não. de lag, que você ah, vai não. atirar, vai matar, acho que vai matar, faz bonitinho e aí morre primeiro. Morre primeiro. Ah não, aí, é aquele aí, problema aí não. de rota que muitos brasileiros não. têm, que a internet do Brasil é muito irregular. Irregular. Então você pode assinar o FlowPing, o que, que, é o no, o Flowping o que é o FlowPing, que é o nosso serviço do ah. próprio Flow, que vocês ajudam muito a gente se vocês entrarem lá. O link tá aqui embaixo, tá? Você consegue melhorar né, a sua rota, para você não ter mais problema, ficar com o mínimo de MS possível. Bom, o Flowping hein? faz isso pra vocês. Ainda tem um serviço de FPS Boost que melhora o seu FPS de Jogos Online. Então, é mesmo? Exatamente. Ô, Acesse o Flowping que tá aqui na descrição o link, entra lá ou no QR Code que tá na tela. Hum. Aproveitem, assim o serviço, vem o que vocês acham. gosta e depois vem contar aqui pra gente, tá bom? Bom demais. Felice? Bom, agradecer ah. aqui o Headshot, mandou mais 20 reais. É. Boa, é, boa tarde, é, obrigado. O Guilherme Júnior mandou uma 5 reais e falou: será que o cara aparece no trailer da verdade o namorada da Lúcia que vai morrer em um assalto mais para frente vai conhecer o Jason? Pode ser eu, também. Eu, eu vi muita gente falando: assim, ah, não é. Verdade. Mas o Jason tá diferente dos vazamentos, galera. O vazamento era um pré-alfa, é, um caralho gente. e tal. A Lúcia também tá diferente. Os dois estão muito diferentes dos vazamentos. Não, e tem muita gente com aquela imagem que artística mesmo que Isso, fizeram, que era que, fizeram, fake, que não que é, é real. Que é, exatamente, não é real. É o Headshot falou aqui. O primeiro perdi. Aconteceu um acidente trágico na minha cidade. Foi que uma cidade de 11 mil habitantes. Caraca, falou que foi. Bom, espero que melhore as coisas aí também. David Alamando, 5 reais. Bom, obrigado. Galera, muito obrigado a todo mundo que tá aqui. Deixa o seu like na live. Já ganhamos mais inscritos. Vamos pra 514 mil. Obrigado também. E vamos começar então a falar. E eu quero Boa. saber de vocês Na minha opinião de vocês sobre essa coisa. Do que nós queremos ver no GTA. Eu começar me Fala aí. Uma coisa que você quer ver no GTA 6. Ah, não. Desculpa. Desculpa. Primeiro, vamos rever novamente o trailer? Porque oh. né Ah, Cara, vamos. Porquê? Pra, pra, Porquê pra não? memória da Quero, não. Ó, quero deixar claro uma coisa, ó, Takeshi. Tá Família, que que é isso? o hype é o máximo, moleque. Olha é o meu wallpaper. É ah, o GTA do... GTA <laughs> lá, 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 lá. É o hype ultra fodido, <laughs> Bota aí. Agora pode voltar a foto da sogra aí, velho. Ué? <laughs> Ai, cadê Pô? o trailer? Sei que tu não fosse falar pra ninguém. Não, eu, eu não gosto de faltar com a verdade com o público. Contei não, é segredos, né? Não. Pô. Vamos não. ver Vai. o GTA de novo, É, que é incrível. Vai lá, dá o play aí. Quantos views tá, hein? É, dá uma é, olhada. Quanto é que tá. que tá? com 120 milhões já, eu acho. 120 já? Dá uma olhada aí. Vê aí, tá queixo. Ontem eu acho que tava 111. E... 121. 121. Caraca, 121. 121 e por causa do GTA, do 3GTA5, o 3GTA5 chegou a mais de 100 milhões. Ah. O 3GTA5 tava com 93 milhões de views há muito Puxou, tempo. Né? Puxou, Puxou, E foi pra Sim. É... A busca também no Google também, também absur... claro, Absurdamente. Vai lá. Tem a galera que não se anime com GTA. Uhum. E aí viu bem, esse trailer né? e falou, ah, tá, pra quem gosta. Uhum. Agora, o cara que viu GTA V e tá vendo o 6 e não tá vendo nada demais, olha, tudo bem. Cada um com seu ponto de vista. Agora, é bem nítido, hein, velho? é bem Tem algumas é. coisas ali bem nítidas que, que são bem superiores, principalmente para quem... Esteve no GTA V todos esses anos, né? Pra quem acompanhou. Talvez essa galera que não esteja vendo a diferença é porque já começou a jogar no Playstation 5. Uhum. Que teve é. melhorias. pequenas Pequeno. O sempre que eu vi foi do, do PlayStation. É. Então, não, mas tem gente que tá com essa. Uhum. Porque não viu no Play 3 como é. era. Caralho, entende? 3, né, então, a, a, a é. comparação é essa. A justa, a justa mesmo é a do Play 3. Quando ele foi lançado pra aquela Sim. geração, como eram os gráficos, que ainda assim é muito bonito. É. Agora, se você colocar. Os últimos... Que nem, saiu pro Play 5 quando? Que saiu pro Play 5 em 2000 e... ano passado. o Play 5? Foi ano, ano passado. Ele vem 60 FPS, não é? Ano não passado tem... retrasado, né? Nos últimos então. dois anos. Aí é. é outra parada, né, rapaziada? Agora, quem acompanhou lá do início e vê esse daqui, é... tem um salto absurdo. Dez anos, porque isso? É porque essa versão de Play 5, Xbox Series XS, ela basicamente colocou 60 FPS, deu hum. um up ali na, na, na resolução, certo? Sim. Mas, a, essencialmente, a geometria é a mesma. É, Os bonecos, é. a animação sabe o desenho que é dos muito bonecos bom, cara. o que já é Sim, muito bom é um Isso, bagulho né? impressionante pro PlayStation 3 Porque, né cara? gente estamos falando de um jogo exatamente lançado para Play 3 360 uhum. cara é, é insano bizarro. É, bizarro. é bizarro é insano é que também a galera quer comparar e aí eu acho tudo bem é a mesma galera mas eu acho um erro você comparar com Red Dead claro que já é pra Play 4 e o Xbox é One já é outra geração a tá um e já é, de... e é do final da geração Exato. Play 4 e Xbox One exatamente cara é, a gente é. tá falando de um jogo de 2018 Isso, e outra coisa assim tem muito mais, aí eu não vou dizer facilidade, mas a probabilidade de você poder polir mais um jogo que não tenha tantos detalhes, gente, Red Dead é incrível, é lindo, mas vamos combinar que GTA 5 ou GTA eles são jogos com muito mais elementos, muito, muito mais. mais coisas é. acontecendo. A gente está falando de atualidade, barra, muito no passado. Então, o mapa de Red Dead é composto por vegetação, por animais, por algumas cabaninhas, claro. não é isso? Atividades. Eram, eram terrenos imensos com poucas cabanas construídas. Os GTA's, cara, são construções completas, são cidades Sim. completas. É, é. Então acho que até a comparação acho que não, não é por aí. Não, né? não, porque um é o urbano pesado oh, e o outro é o velho oeste, óbvio, pô. Menos óbvio. Menos coisa no óbvio. mundo, né? E ainda, assim dá é. pra... e ainda assim você consegue colocar lado a lado. Né? Consegue. De 2013 com o de 18. Oh, então... E você pode botar também uma coisa, cross. Tudo que você vê no trailer, que a gente viu no lançamento do GTA 5, do PlayStation 3 e do PlayStation 60, tudo, cada coisa que mostrou é. ali. A Rockstar entregou melhor. Uhum. Entregou Sim. mais. E aí você viu do, da nova geração, do PlayStation 4, Xbox One e PC, que teve as melhorias que o Mika mencionou, uma questão de volumetria, vegetação, mais animais, um polimento maior. Foi entregue melhor. Claro. Ou seja, o que a gente vê, o que a gente viu vai ser entregue melhor, isso eu tenho certeza. Tudo que tá ali é o que tá no game. É o que Pode ser. Exato. O... E é do ano passado mesmo, viu? Olha só. A de Play 5 ah, e Series tá. x O Fênix mandou mais é. reais aqui e falou: temos que pensar que nunca tivemos um GTA Play 4. Esse GTA 6 vai ser um pulo de duas gerações. É. Vai ser insano, mas eu quero eventos aleatórios que teve bastante no Red Dead 2, mas não tanto no GTA 5. Pô, o cara fica mandando recadinho aqui é, no Superchat e tem ele está trabalhando pra aqui, recado, né? o recado não tem trabalho. Tá lá pra de cueca trabalhar. em casa, entendeu? Tá. Ali tá. Ah, te mando esses trouxas aqui falar lá. É brincadeira, né? Ah, é. Foda, e aí, viu? o, o Fênix, sim, está tirando o dinheiro daqui e botando aqui, né? Porque aí dá da... Exatamente, <risos> exatamente. <risos> ah, parece que é safado. É isso é coisa aqui do Flow Games, não, parece, né? Não, tirando essa aqui... é uma moda que pegou, tirar tirando daqui e botar aqui. aqui. O Felipe Games mandou um 10 reais. O Rockstar vai subir novamente o nível da indústria. Acham que depois a indústria vai se esforçar mais para agradar ou vai continuar a mesma coisa? O que esperar do Rockstar após GTA 6? Não, a indústria não vai fazer nada, vão continuar acomodados como eles sempre são. O Marcos Chenan virou <risos> mesmo proteção ao meio Estão tarde. dizendo que o salário de biquíni é a Lúcia. eu acho que não. Tem muitas questões relacionadas a eu tava refletindo outra vez, que a gente hum. sempre fala que a Rockstar briga com ela mesma, né? Sim. E é curioso como é só a Rockstar, ela briga com ela mesma. Não é que nem outras empresas que é, faz um jogo, aí o próximo é Ubisoft. E aí, que é a mesma merda do anterior às é vezes, pior do que o anterior. Sim. Sim. A Rockstar não. Ela realmente de, né, tenta se superar aquela coisa claro. que ela sempre. faz. Sempre, sempre. Olha, A Rockstar, ela olha pra trás, assim, no retrovisor, cara. E aí ela vê um feno, uhum. um pássaro. É. E ninguém chega. E ninguém essa é a realidade. Não dá. No ramo dela, no o nicho Ela dela, vê ela lá não mesma não né? No retrovisor. o Botafogo, né? se tivesse ganhado esse campeonato, a gente poderia falar que o Botafogo fez o que a Rockstar realmente faz. Mas o Botafogo não fez, né? Ah, não fez. Não deu né? para entender, <laughs> não fez. Vamos lá, Bicardo, fala aí. Uma das vai. coisas novas, hum. interessantes que você quer ver aí no GTA VI. Cara, na lata, assim, algumas coisas que a gente até trocou ideia aqui agora mesmo. O quê? É o salto geracional. Uhum. Né? Então, assim. Uh, vamos, vamos A gente falou de coisas bem interessantes em relação a datas aqui. Red Dead Redemption 2, por exemplo. Ele saiu em 2018, 18. final da geração passada. Isso. Porque a nova saiu em 2020. Uhum. Ele saiu em 2018, então perto do final ali, certo? Portanto, um jogo que explorou exaustivamente o PlayStation 4 e o Xbox One, fazendo uso, inclusive, do PS4 Pro e do Xbox One X, muito bem. Aliás, muito bem, eu ligo lá né? meu Red Dead só para você continuar, Mikali. e no, no PS4 e ele parece um Boeing ligando o meu Play 4. <laughs> Drone vai voar. O Play 4 Pro ou o Play, 4 o Play 4 Pro Play 4 Pro. Só ver como é que a geração Sofre. tá no máximo. É. Possível tá no numa... máximo. Exato. Exato. E, e, e essa versão aí, a, se você põe pra rodar no Play 5, ele roda a versão do Play 4 Pro. No Xbox Series X, ele roda a versão do One X. Que, é uma ót... que são ótimas versões do jogo pra quem não tá jogando no PC. Então é um jogo que explora. E até hoje a gente olha o War Dead Redemption 2 como um jogo mais bonito. Do que muita coisa da geração atual. Com uh -huh, certeza. Certo? Ele criou esse benchmark. Então. Olha só o GTA V, ele vai sair em 2025. Previsão, se não for adiado. A gente, a gente tá na geração que, que foi lançada em 2020. Mais ou menos a média de duração de uma geração de consoles, historicamente, se vocês pegarem todas as gerações, é de 6 a 7 anos. Então, em 2025, galera, a gente vai estar tá perto do final da geração Play 5. Uhum. É assustador pensar, mas é assim. A gente vai estar tá perto do final da geração, em termos de tempo, eu sei que ainda não exploramos os consoles adequadamente. Seguindo né? a linha de que, geralmente, essa é a data estimada de uma geração. Seguindo, é. Exato. Sem ter surpresa de que eles podem aumentar a duração. É, eu acho, Krois, que podem aumentar dessa vez, porque tivemos uma pandemia. Sim. Tivemos jogos demorando para sair. Exato. Né? Não, e é justamente né? porque tem essas ideias de lançar Play 5 Pro ou exato. Xbox Series, sei lá o que, e... Será tipo que Apple. até lá a gente vai um fazendo atualizações Pro? de console? Aí Sim. a geração... Vai continuando. É, e assim, e assim só, pra, só pra que vocês vejam, né, galera? A geração. PS4 e Xbox One foram lançados em 2013. Uhum. Play 5 e o Series XS em 2020. 20. Sete anos. Anteriormente, a mesma coisa. Sempre seis, Isso. sete anos, máximo ali oito anos. Então, 2025, a gente vai estar tá numa fase muito avançada dessa geração que a gente tá agora: Play 5, Xbox Series XS. Então, o que eu espero ver é pegar ali o GTA V e ele mostrar. Que a geração chegou, digamos, ao seu significado final. A sua última forma. Ou perto da última forma. Sabe? Porque nós vamos ver muitos jogos que, que usam bem a nova geração. Por exemplo, Alan Wake 2. Uhum. Sim, Alan Wake 2 é um ótimo exemplo de um jogo que eu só vejo rodando nos consoles atuais. Não imagino ele, com todas as capacitações que ele tem, não só gráficos, mas uso de cenários, tudo que acontece, transições rápidas. Eu imagino esse jogo rodando. Não imagino aliás esse jogo rodando no Play 4 Xbox One a 2 acho que é um bom exemplo de um jogo muito robusto mas eu acho que o GTA V vai ser a consolidação dessa geração então eu quero ver isso no, no, no jogo eu quero ver ele sendo uma referência gráfica uma referência de criação de cenários uma referência que vai fazer todos nós olharmos para essa geração e tudo que a gente jogou até 2025 e falar caramba isso aqui para mim é um salto isso aqui para mim tá criando um novo parâmetro e como diz o Albert Einstein a mente que se abre a uma nova ideia jamais retorna ao seu tamanho original. cara citou Einstein. O cara citou cara, Einstein falando Einstein, mas... de GTA. cara é encerrou me o TCC como ninguém <laughs> sobre games. Mas voltando ao mundo dos terráqueos. <laughs> Aos mundos dos terráqueos. Basicamente, você quer um jogo é... que tem ali melhorias gráficas significativas, visualmente falando. Isso. Ou você escopo. quer um jogo com mais liberdade? Porque, veja. É, eu bom. acho que esse nível é muito bom o que você falou, mas eu acho que esse nível ainda não, não vamos conseguir Pode De ser. dar esse choque. Uhum. Porque a geração, ó, isso é louco, porque a geração Play 4 e Xbox, cara, ela já traz ali gráficos incríveis. Né? Já sim. traz pra gente uma, uma sensação de liberdade, um visual incrível, como é o Red Dead 2. Sim, sim. Né? Eu acho que pra ter o choque, porque o que você tá falando é o choque. É o choque. Né? É, da é, gente é. olhar e ter falar, Nossa. que falar, caralho, o que é isso? Né? Isso me deu. A gente um... teve isso na geração. Na passada. Tivemos. Né? Tivemos algumas vezes. Sim. Será que por causa dessa geração passada a gente vai conseguir ter nessa com o GTA? Porque é. o patamar tá mais alto. O patamar tá mais alto. É um ponto bem interessante. Porque assim, a gente tá chegando num ponto que os gráficos estão chegando ao ápice, talvez, né? Assim. Embora a gente sempre fale isso, né, galera? Ah, o gráfico tá chegando ao máximo. Não dá pra ir além disso. A verdade é que dá. É. A, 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 quando a gente vê que dá. É porque a gente não tem um parâmetro ainda Do que não veio hum. O que ainda não veio, a gente não tem um parâmetro Porque não veio, porque não tá entre nós Então a gente não tem esse parâmetro A gente não tem ainda essa definição Na nossa cabeça, a gente não viu, não vivenciou Mas eu acho que GTA V Eu acho que ele pode ser um jogo Que vai fazer a gente Olhar para os mundos abertos que a gente jogou Pode botar muitos aí na conta The Witcher, Cyberpunk uh, Saints Row Coitado do Saints Row, né, já tá lá Sendo chotado igual um cachorro morto, né? Mas enfim. É qualquer outro mundo aberto aí, muito robusto, sabe? Sentes. Que você pegue na atualidade. Horizon, qualquer um. O próprio Zelda, certo? Que também acho que é um jogo que ajudou a redefinir muita coisa de mundo aberto. Não inventou, mas redefiniu, acho, muita coisa. Atualizou muita coisa. Eu acho que o GTA V vai ser esse jogo para atualizar muito parâmetro de mundo aberto: em escala, em imersão, em reação de personagem, é, o... a liberdade, como que você vai. Como que o mundo vai evoluir? Você gostaria de um mundo jogo. maior? Eu gostaria de um mundo maior em termos de tamanho, tá, claro. gostaria de complexidade. Tá. Então você acha que o GTA 6 ele vai botar a prova o máximo que aquela geração, aqui a nossa geração atual tem a oferecer. É isso aí, Zerão, resumiu bem. Ele acho que ele vai chegar muito perto de botar essa prova ao máximo. Legal. Enfim. Entendeu? Oh, é. O Arthur lá, né, Ele mandou 20 dólares, falou aqui ó, Fala Flow. Minha namorada americana ficou uhum. rindo muito ao ver o trailer do GTA. Ela morou na Flórida e falou que só tem maluco. Nunca voltaria ah. a morar lá. Acho ah. que o trailer mostrou bem isso. Tamo junto. Que bom, né? Pô, isso Esse é muito é legal. Muito bom é muito saber, legal né? gente muito ver, bom, muito bom. É, Inclusive, a gente... É, todos aqueles vídeos que aparecem como se fossem dentro da rede social são, é, são paródias de coisas que realmente aconteceram na Flórida. Isso que é louco, né? Todas aquelas coisas malucas aconteceram de verdade, viralizaram lá nos Estados Unidos no, anos atrás e tal. Então, é uma, é uma loucura. Bom... Eu vou falar então agora o meu, temos Qual algumas que é coisas apoio, aqui né? o que você e expectativa, eu, eu vou falar agora em relação uma das coisas que eu vou falar, eu já falei isso aqui, então eu vou falar logo em relação ao conteúdo dentro do jogo, eu quero muito, muito que tenha Orlando e tenha a Disney dentro do GTA, boa, boa. porque assim, pouca gente conhece o negócio do Fred's World do GTA V, porque a Rockstar por muito tempo, ela permitiu que todo mundo fizesse vídeo. Mas ela não permitia que você filmasse os programas de TV e os, o cinema dentro do jogo. Não, não permitia você fazer isso. Por muitos anos ela dava strike. Hoje em dia, foda-se, tá liberado. Mas Sim. por muito tempo, então todo mundo meio que né, não, não ligou para isso e não viu muito. Mas já existe uma paródia da Disney. Que é o Fred's... É o Fred... Tem, tem a imagem, <laughs> tá? Que a gente procura, o Fred e o Fred's World. Tem o Fred's World dentro do GTA V. Tem cara. lá um parque temático que, tipo... As atrações são a porra do, do, do vidro de uns vidros de, de comprimido, de remédio, bagulho de maluco. Né? É, e é coisa de... E é meio que pra adulto. É uma parada muito obscura. E, pô, a gente tá na Flórida. Eles, na comunicação deles, não falam... É tipo assim... Eles não dão destaque para Vice City. Eles falam que é Leônida, que é o nome do estado. E, pô... A cidade mais famosa do Estado da Flórida é, obviamente, Miami e Orlando, né? Então vocês vão escolher colocar outra cidade lá para quem, quem não sabe que a Orlando é a Disney, né? É o maior é, destino turístico do mundo, né? Uhum. Então assim, tendo em vista essa coisa de estado, não é só vai Miami, não é só vai City. É, eu adoraria que tivesse Orlando, tivesse a Disney. Eu acho que ia ser muito, muito foda ter uma paródia disso o bonecão do Mickey lá fake. <laughs> né? Bonecão é? do Mickey que o Croy sempre destaca, né? Bêbado, tu gira o capacete. cara todo cachaçado. Porque assim, lá na, na, em Orlando, se você. Porque assim, quando você. Eu, eu já fui em Orlando esse algumas é vezes, bom. então você já. É, você fica ali no, no coisa da Disney e tal, você não, não tem a experiência. Da Flórida. Você tá ali no... no, no é, você não né? tem... Mas é. eu já... As, em algumas das minhas viagens eu já fui um pouco para dentro de Orlando para ver outras coisas lá e tal. E é esquisitão, entendeu? Você sai da área da Disney, é um bagulho de meio maluco. que tem lá os... Tem isso, a porra. Tem um monte de tem Mickey aleatório lá. na rua. A gente não vai lá na... na, na no próximo, próprio Los Angeles não tem lá o Homem-Aranha, os caras fantasiados é, e tal? Tem, da Fama tem. É claro que tem os Mickey lá também, né? Então assim. E vou te falar, vocês acham que tem cos pobre no Brasil? É. Se vocês forem ali na calçada da fama, tem uns Bubble Bee que parecem uma forma de bolo. <laughs> <Tem> uns <laughs> os Mickey que parecem um satanás, os bagulho meio feio. Aí, ó, ele aí, ó. Ah, ele aí, ó. Esse, Esse é, é um o so Fred. Fred. Fred's Picture. É a paródia do, do Mickey e da Disney. Oi, tem é um Minus... isso já. No GTA V. Uh -uh. É muito pouquinho que tem. Tem lá o filme no cinema, tem uma loja. Freds. Tem uma loja é que na vitrine tem esse logo aí. Mas é, mas é tipo, bem baixa resolução, zoadão. Sim. É um troço bem obscuro. E talvez seja também, porque talvez a Rockstar ficou um pouco de medo da Disney. <laughs> porque a Disney também bate forte com o negócio né? Então assim. Seria fantástico, adoraria ter o Fred's World dentro do GTA e assim uma parada, um parquinho, parquinho de um, é um tubo de comprimido que tu entra no tubo de comprimido. E é, yeah, vai ser provavelmente vai ser as maluquices <laughs> dessa aí, tá entendendo? Seria é muito, muito legal, muito é legal. É o que a gente espera, né? Que é... Tudo que a gente espera. Não, e é muito Tomara doido, é muito doido pensar nisso, porque assim, o é um tipo de sátira que a gente pensa em disso, a gente pensa em molecada, né? família. Mas a verdade é que Estados Unidos, a gente tava falando aí dos malucos que tem na Flórida, que a gente viu no trailer do GTA 6, como isso reproduz a realidade, né? Eu hum. acho que americano, de modo geral, a gente já viajou para sei lá, vários lugares dos Estados Unidos e, obviamente, com todo o respeito aos Estados Unidos. Mas tem muito maluco lá, cara. Assim, muito, tem muito maluco aqui também, tá? Não, mas e... olha, mas os Estados Unidos supera, tá? Em todo lugar, mas olha assim... Outros... assim ó, a <susurra> gente não tem... 3% da loucura Não, do americano. É, muito é loucura. cara, o Não americano, tem. eles tem umas coisas Por exemplo, o cara lá, pra mim aquilo representa muito Estados Unidos O cara lá peladão, lavando o jardim dele Tipo, eu tô me lascando Por quem tá olhando, o que, que vocês estão pensando O cara tá lá, isso para mim representa muito Então esses malucos tem sim, talvez muito na Flórida Como as pessoas falam Mas acho que de modo geral, nos Estados Unidos todo tem esse tipo de doidão, cara tem um né? redneck maluco lá. É, que, nossa, ele... o GTA faz isso muito bem, né? Faz, gente? faz e, sim. Nossa, E, Neck e a Flórida tem uma coisa do, que, que os velhos vão pra lá, então tem muito velho, né? Porque os velhos sai, né? sai de tipo, da parte norte dos Estados Unidos, que é muito frio, e eles se mudam pra Flórida pra né, viver, se, se aposentar e ficar tranquilo. Sugar lá. Dads. É, e tem uma coisa bom. assim que eu acho que a Rockstar tem que renovar, sabe? Porque assim, já há algum tempo a gente gosta dos easter eggs, das referências e tal, mas, porra, toda hora disco voador. Toda é. hora. Toda hora não, né? que são poucos, mas assim mas, é. Já teve de Descovador, já teve é. ó, teve no Red Dead Aham, uh -huh. é. É, ah, mas bem, bai, eu acho que tem que ter, tem que ter que, também que, não, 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 acho que tem que acabar, acho que tem que ter mais do que isso uh -huh. é, é, Tem é que é começar né? a inventar, então é. por exemplo Essas sátiras aí são coisas que são inteligentíssimas é, Da Rockstar, é. que eu espero que ela Cara, uma empresa que faz graça com a sintologia Pra mim é muito pica, é, então é. tem que ter mais Dessas paradas mesmo, tem, sabe Se a gente fizesse uma sátira de terra plana Isso, tem pô, seja, foi, que ter ali, ó, terra plana Imagina, a gente vai lá no Cabo Canaveral é. Entra no foguete e o foguete sobe e bate no domo. Puf! <laughs> isso tem que ter, ter inclusive. É. Tem que ter, pelo Tem, que ter, mas, tem que um que programa desse, desses aí e tal. Eu Sim. acho muito legal, tem que ter mesmo. Tem, tem. Vamos tem, lá, Cruz, diz o seu. Vou dizer o meu, cara. Ó, a gente já tinha... A gente já viu, né, muitas mecânicas no, no San Andrés que, infelizmente, sumiram. No GTA IV, no GTA V, que não voltaram. Né, como... Bom, vamos lá. São algumas com um pacotinho, tá? Vou colocar uhum. pra não ficar uma coisa só, porque senão vai ficar pouco. Primeira delas, que eu acho que tem que ter, né? Falando de NPC. A gente sofreu muito agora com o um jogo aí, que não deu problema nenhum foi o Cyberpunk. <laughs> Densidade de população, tá? Uh, isso é importante, é fundamental no jogo? Uh, não. Jogos da Ubisoft, a maioria deles tem muitos NPCs. Isso não faz o jogo ser mais realista. Uhum. Só que a Rockstar, ela consegue fazer com que cada NPC tenha a sua própria vida, o seu próprio contexto, né? A sua própria rotina. Pra quem viu aí, sabe que no Red Dead os NPCs têm a sua rotina. Então, o que, que eu espero desse jogo? Que tenha mais densidade de população, que a gente ande nas ruas e perceba que o mundo está ocorrendo mesmo sem a gente por lá. Que os tenha a sensação de que, pô, vou pegar meu carro e vou lá pro final da cidade, só que esse ponto que eu tava aqui, ele vai continuar funcionando. Sim. Então, o NPC que trabalha ali, ele vai continuar, que nem era no Red Dead, sabe? As coisas acontecendo. A gente sabe que nos jogos tem esse sistema de oclusão, né? Que... É, quando você sai de um local para não sobrecarregar o jogo, ele some renderiza. Exatamente, né? renderiza mas que, pelo menos quando a gente tá se aproximando, a gente tem a sensação de uma cidade viva. E a densidade, né? Esse negócio da população, não só dos pedestres, mas de mais carros, né? Transitando, de mais pessoas ali. É. Pô, é muito louco você tá andando na rua e tem uma galera vestida de, sei lá, de algum boneco. Uhum. Sim. Né, de é, algum personagem. Cosplay, é. Aí você tá andando na rua é. tem um cara com a plaquinha, entra na loja, assim, fazendo. Ou tem, tem os músicos tipo, tocando. Exatamente. Não, é exatamente é. o que aparece no trailer naquela parte da praia. Isso, aquilo ali o cara é com a iguana, né? Exatamente. Não, lá na praia, tipo, tem... Tem galera fazendo de... coisas aleatórias. Coisa. Ah, sim, sim, também, sabe? também. Sabe? É. Exatamente. Então, assim, essa densidade de população, as pessoas é. dentro do carro. Pô, vagabundo dirigindo, mexendo no celular, tem que ter. Ah, claro. É, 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 é um vagabundo é, é, irresponsável, mexendo no celular. Já ah, batida, já pensou? Batida aleatória. Pus, o cara bateu, mexendo é, no celular. É, o GPS brigando, sabe qual é? Sabe essa é. coisa de você ter a sensação de que o mundo funciona sem você? Porque em é GTA, gente, sempre foi isso, tá? Os protagonistas são a cereja do bolo. O GTA é, é a cidade. Uhum. tá? É, é, Tanto é. é que a maioria deles tem o nome da cidade no título. Uhum. A maioria. Se não todos. Nossa, é verdade. Né? Acho que o GTA V não tem. É, é, é. Quatro? Tem? Quatro não tem, né? Enfim, é. mas os jogos aí, a maioria. Mas, mas deles, os outros tiveram. A gente conheceu as cidades lendários cidade por causa de exato, outros, né? Os jogos lendários trazem o nome da cidade. Tá, né? né? Então, assim, é muito interessante que a gente tenha essa densidade de população. Outra coisa, ainda falando de população, é a gente tem uma diversidade de biotipo. Então, boa, que boa. eu tô falando de criança, tô falando, você pode ter ali um cara mais baixo um cara altão, um cara mais gordão um cara magrelo, Meu, mulheres também, é. do mesmo biotipo, de várias é, etnias é. então isso dá aquela sensação de mundo vivo, Com né? Certeza. Por exemplo, a gente viu o trailer e eu não consegui ver um NPC repetido, é, é verdade. A... sabe o que vai acontecer? Claro, vai ter, não, não tem como não, Mas não. o trailer fez um Mas, recorte pô, bom, de né? De repente, se você tem a mesma skin de personagem, coloca uma roupa diferente é. uma coloração de cabelo diferente Sim. sabe? Se, se não tem como então seria legal também você ver essa diversidade de biotipos para você sentir que a cidade é viva. E por último, as mecânicas que a gente perdeu no GTA San Andreas, né? É. É? Pô, você ir lá ficar marombeiro. Nossa, não é? verdade. Pô, fazer academia, cara. ficar bombar o peito tão rasgado. Imagina, aqui ó, Seaman, é. baseball, man. aqui ó, fortão, aí você come lá hambúrguer pra caramba, fica gordão. gordaço, você vai lá cortar o Delícia. seu cabelo, você faz vários cabelos que você quiser, tem isso, tem né, no GTA V e tal, mas eu gostaria dessas mecânicas, voltasse a, as mecânicas de relacionamento, uh -huh. o soft RPG, é? cara, isso que você falou aí do, do personagem é, é, malhar, pô, o CJ, não, cara, não teve, esse é um ótimo ponto, não teve no 4 não teve no 5. não foi eles André... largaram isso é. né e não era, não era só isso também tinha todas as, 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 as como você é, fazer upgrade das habilidades do CJ né é porque aí... quanto mais ele usa uma arma melhor isso, ele fica né mas fica, No, mais no proficiente. final fica com um, duas armas na mão isso, e tal agora, cara, isso cara eu acho que é é, esse falou da mecânica de romance eu acho que o GTA VI tem uma oportunidade de fazer que nenhum GTA teve é, mas que, que que seria legal não sei se vai rolar mas era assim como o, o Jason e a Lúcia é, são um casal, é um casal podia mesmo. ter Mecânica de relacionamento entre os dois, do, no sentido assim, dependendo de como um trata o outro, como você decide fazer a relação deles acontecer, uhum. que mudar, mudasse coisas da história, entendeu? Exato. Você vai lá, pode pular cerca com um o né? aí personagem, um descobre e tal. Podia ter. Ia ser é, muito sim, foda. Ser, Não sei yeah, se é capaz yeah. de fazer isso e tal. Mas eu acho que seria uma parada que. que tipo assim, pô, me, mesmo que a história siga um caminho que vai dar no mesmo lugar. O jeito que ele se relaciona, os diálogos e, e o destino de cada um mudar por causa disso uhum. seria incrível claro, se tivesse não. isso. Seria, seria incrível. Não, ótimos pontos. Mas enfim, aí, eu né? ia citar uma outra, mas eu vou deixar essa outra pra próxima, porque senão eu vou gastar tudo nessa. Então, para resumir, <laughs> essas três aqui que eu falei, eu gostaria de mais. Densidade na população, que foi o que mostrou esse trailer, que vai ter. Tem muita coisa acontecendo, muita partícula. É avião, é jet ski, é um milhão de NPC na rua. Tem aquela imagem que mostra, né, a, a rua principal ali, que tá uhum. os carros parados, a galera, o cara com iguana. Não, aqui não foi muito doido. É isso. Animal. Aqui não foi muito doido. Mecânicas que a gente perdeu do San Andrés como musculação, sistema de relacionamento, enfim, todas essas skills que o personagem vai melhorando com determinada arma, né? Tem esse pequeno elementinho. É um que ele soft RPG, né? Vai que teve. cola. Vai que a galera é. curte isso aí. Não, não é pra transformar o GTA no RPG, não, nada disso, mas um sisteminha. Todo o jogo hoje carrega um sisteminha assim. Claro, cinco, uma lá, coisa bem né? light, é né? Profundidade pro personagem, é. pra gameplay do personagem, pra não Nossa. ficar só aquele negócio, atira, corre, rouba. Atira, uhum. É incrível, tá? Sim. Não é. Ah. Mas tem um pouco a mais, melhor. Enfim, esses três: densidade de população, mecânicas que a gente perdeu e qual foi o. A... Ah, biotipos, né? Diferente biotipos personagem. dos NPCs. O meu não medo não. disso aí, Cora, que tu falou, é, dessa densidade, é acontecer problemas que aconteciam no GTRP, por exemplo. É, a densidade populacional é, no início do GTRP era bem alta, e somada aos players que estavam no servidor, acontecia que você acelerava um pouco mais com seu carro numa, numa reta, por exemplo, uhum. e aí o, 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 a engine do jogo não dava conta, não renderizava, e aí tu caía no limbo. <fiu> Hum, ah, é. Entendeu? Ah, então, mas eu aí... tô torcendo pra que sim tenha esse nível de densidade, mas sim, que. Aguente. Cara, é. eu não quero entrar, ah, por exemplo, começar mas... a jogar GTA, acelerar, ah. na marrar e lá. Daqui a pouco, cadê a, a textura? Ah, e então, aí fica... uh, cai ah, no ninho Mas aí é que entra a nova geração. É. É. Aí sim. é que entra é. A, conf... a credibilidade que traz o nome da Rockstar. Uhum. É aí que. É... então é. Eu só tô. Olha só como é louca a Rockstar que a gente falou. Eu só tô falando tudo isso porque é ela. Aham, uhum. uhum, claro. Quem que claro. pode fazer verdade, acontecer claro. é ela. Agora, o zero tem razão. Mas o meu medo não é nem esse. O meu medo é vir um 30 FPS lascado na é. nossa casa. É. Pois é, é. Ó, é o, o William, o Matheus William Extreme falou: acabei de conhecer o canal sensacional. Obrigado, Matheus. E se inscreva aí, galera. Vamos se inscrever. Boa. Seja bem-vindo. O Jaime mandou 2790 falou: já descobriram quem são os atores que fazem captura e voz do casal de protagonistas? Até agora, não. Tinha vazado uma atriz, lembra? Mas não é. Ela. Mas no... Não sabemos, pode é. que seja, mas pode não ser sabemos. Que seja a voz. É, pode ser. Porque a gente também Só. não sabe, porque é o que acontece? No GTA V, os personagens eram a reflexão dos atores, fisicamente. A gente não sabe se vai ser assim. É. Pode ser que é. seja, pode ser que não seja. Pode ser que a luz e o sejam, né? sejam fictícios. Eu gosto é. quando é... Ah, não. Eu acho Pô, irado. Quando, eles vêm claro. BGS, é o Michael, é o Trevor é, e é, é. o Mas é. a gente é. não Você sabe se vai ser assim, né? O Red o... Dead é. também foi assim. Né? Eles lançam é. atores assim é. no mercado, é. né, atores? É. é, nossa. É. É. Pessoas antes desconhecidas, tu vê, baita é. talento. É. Mas é. Meu, o Troy Baker ele ficou grandão aí agora, sim, né? Ficou, sim. Por sim. causa ficou. dos jogos, velho. E, aliás, é um belo homem, o Troy Baker. Vamos lá, Zero. Fala aí o seu. Então, uma coisa que eu acho que tem que ter no GTA VI, que é uma coisa que a Rockstar começou a trabalhar no Red Dead Redemption 2 de forma mais expressiva, é o sistema de karma. Boa. O Dava falou um pouquinho do início. É, esse, esse negócio de você. Pô, você tem um relacionamento ali do Jason com a Lúcia. E aí, cara, já pensou se você pula cerca? E isso interfere na, na, na cronologia dos acontecimentos? Tipo assim, será que se você fizer isso? Talvez você não termine o jogo junto com, com, com eles, certas missões e certos acontecimentos aconteçam de acordo com consequências dos seus atos. Como o Mika também falou, isso aí traz um pouco de soft RPG pro, é. pro GTA, que o Red Dead Redemption tem isso no sistema de karma. E eu acho que deveria sim ter sistema de karma. Então, mas aí eu te faço uma pergunta, Zero. O sistema de karma já não é as cinco estrelas do GTA? Então, não. O sistema de karma. Não, tô, não Eu não quero que o sistema de karma seja. Porque, c... assim, só pra... O sistema de karma no Red Dead é a 5 polícia. Que seria no GTA V. Virou o karma. Não, o sistema de karma no Red Dead Redemption 2 é. Os, os Que caras tipo te de fa... coisa que você faz. Vamos supor, e tu o mundo tá. No... Reage. Você entra, entra num evento aleatório. E aí. Um cara vai te assaltar. Eu tô passando fome, eu vou te roubar. Tu pode atirar na mão dele e ele vai se render e deixar ele embora. É. ou você mata ele nisso que você faz aparece uma caveirinha que ela tende pro vermelho ou pro azul sim, isso né? é o sistema de karma e aí conforme você for tendo bom, boa reputação certas coisas acontecem aí só a gente que tá tipo falando assim então que isso. missões que você tomar decisões só que diferentes. não só no mundo aleatório como é. nas missões principais eu eu quero que sim nós somos bandidos né é igual no Pablo nós outros somos, somos bandidos. Sim, eu entendo. A Lúcia, ela é, é, é uma criminosa, enfim. GTA é, é, envolve isso, né? O nome do jogo tá escrito lá. Grande ladrão de carro. Uhum. Nós somos bandidos. Isso aí a gente vai fazer o que a gente não pode fazer na vida real. Só que eu acho que mesmo assim dentro do mundo da criminalidade do GTA, eu acho que se tivesse um sistema de karma e uma ramificação, ramificação de consequências dentro da storyline do jogo com base em ações que você faz ou deixa de fazer, eu acho que isso ia dar muito mais profundidade e, e uhum. riqueza de experiências individuais de, de acordo com cada pessoa. Tu imagina, uhum. vem aqui o Cross caraca, na missão tal, o que, que tu fez, cara, com a Lúcia? Eu peguei o carro e vazei. Ela dava, caraca, não, mano, eu enfrentei o cara, aconteceu coisas diferentes. É, seria Entendeu? muito louco a gente vir aqui trocar ideia depois que o jogo sair Isso, eu acho momento. que ia é, enriquecer é drasticamente é. <laughs> a profundidade é do mundo do GTA, cara, do, que, do jeito que a gente é, quer é hoje. Então, eu é. sou a favor de implementar um sistema melhorado e adaptado de sistema de karma. E aí a gente teria várias Boa. linhas também de Exatamente. histórias. Exatamente. Né? Teriam que bolar. E aí é que eu acho que fica um pouco mais difícil, pelo que a gente viu do trailer, tá? Sim. Eu acho que seria incrível também. Mas eu acho que pelo que a gente viu do trailer, geralmente como é que é a Rockstar, ela gosta de fazer uma história amarradinha com é. uma decisão no final que vai mudar o final. É. Sim. É, é. é. Cinco, um, né, é sim. Eles fazem é, meio opções, é. Né? É. Aí, No Al... quatro também tinha uma decisão crucial é, ali. É, é. No, Roman quatro, no, ou a, no a noiva do... Mas eu acho que, com o, o Mika falou, a Rockstar, ela tem, tende a explorar o máximo possível da geração eu acho que isso aí dá para fazer. É. Dá, claro que dá. Dá pra fazer. Em 2025, vamos ver. É, a... é um sistema, o sistema de karma é, é bem interessante, viu, Zerão? Porque no Red Dead Redemption 2... Ele foi implementado de uma maneira sutil. Ele é, su... ele é assim, sutil. Assim, você vê a caveirinha ali e tal, mas ele é sutil, né? Como se fosse até meio experimental, eu diria, né? No Sim. Red Dead Redemption 2. Você tem, assim, quanto mais a caveira. Quanto mais a barrinha fica pro lado da caveira, mais você é temido. É, você né? vira um o Bad Guy, você né? Você vira um bad guy, você entra no lugar, as pessoas. Cara, é insano isso. Você entra nos lugares lá nas vilarejos, as pessoas vão fazendo assim, ó. Inclusive, tipo, o né? xerife ele para de te procurar para fazer missão de, de mercenário. Ó, oh, estamos procurando esse cara aqui. Se tu trouxer ele, tu traz o cara amarrado no cavalo, tu... aquilo ali começa é, a para, parar de acontecer, né? É porque eles colocam a tua cabeça a prêmio. É, você vira o cara procurado. E, e você vira o cara procurado. E isso é muito doido, porque é sutil. Apesar de tudo, é sutil. É, não bem, tem assim. Você não aperta o start e tem lá, veja o seu carro. Não, não tem. Não. É, entendeu? É sutil. Talvez no GTA 6 eles possam ampliar um pouco. Mas também não a ponto de ficar muito RPG Isso, é, eu não né? quero sim. que fique RPG É, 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 é um, um balanço, balanço É uma sensação é. de, caraca, Será que eu fizer é. determinada coisa Vai acontecer coisa diferente e tal sim, e, sim dá para fazer não, isso Seria cara. ótimo, Boa. seria outro rumo para pro jogo em si né? Uhum. Seria Exato. inédito E seria algo que realmente renovaria uhum. é, Mas isso que vocês falaram Me faz pensar o quanto eu gostaria de ver a Rockstar Realmente num jogo de RPG Pois é, né? É. É. Mas assim, ah, não, é não dá pra fazer GTA fazer outra coisa. É, Só que não é não que é o e é interessante mesmo. essa reflexão, porque o GTA, apesar dele poder ter um ou outro soft RPG, tipo o CJ malhando e crescendo, ou as decisões, não tem que ser RPG. Uhum. Não, a, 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 a nossa lembrança de GTA, quando a gente fala em GTA e joga GTA, não tem que ser estou jogando RPG. Exato, né? Ele pode ter alguns elementinhos que ampliem a sua imersão com os personagens, com o mundo e com os NPCs ao seu redor. Mas nunca a ponto de ficar categorizado como RPG. Né? O Vicente Xé mandou 20 reais, o Han Zola mandou 20 reais. Vocês acham que terá empregos e atividades ilegais? Não, legais. Igual tinha no San Andrés, agora no RP. Poder fazer entregas por Port Guerra, jogar com policial Parece no que centro que e tal, já é possível. Né? É, é que hum. assim. É... Do 3 tinha. Tinha, tinha coisas paralela, tinha, né? Era legal. Tinha a você trabalhar de taxista. Mas isso reduziu bastante no 5, realmente, né? Sim, é. Reduziu. O... Cara, pra pegar a platina do 3 e do Vice City, do San o Andrés. Sem viagens, eu, eu de peguei... táxi. você tem que maximizar. Você tem que fazer todas, ah. todas as missões de bombeiro... Todas as missões de polícia... <laughs> Cara, eu amei fazer Pô, essas partidas, viu? Mas é legal, patinas, porque eu lembro... Eu, eu, no Vice City, eu lembro que se você fizesse a do, do entregador de pizza... Isso... Da polícia... E o do, você o um coletinho e... É, você aumentava... Cinco, tipo, com... aumentava. tem 100 de vida e 100 de colete. Aí aumentava 50, tipo, 50% também. mais. E você podia correr infinitamente. E correr casar. infinitamente do ambulância. É, o é que você ambulância. liberava. Boca, não, então vale a pena, né? Não era só pra um liberar o um negócio. o táxi preto e branco que saltava. É, O táxi que saltava, isso. É muito louco. É muito irado isso. O... João Lucas mandou 20 reais falou: Na análise do Digital Foundry, parece que no veredito deles vai ser bem difícil de GTA 6 conseguir rodar em 30 FPS na nova geração. Não, como assim? Difícil de conseguir rodar e 60, 30? né? É, deve ser 60, você falou. 30 é o mínimo, né? É, para é, é, Ó, O Gustavo pega é, né, a é. Pô, peraí. Mandou 20 reais. Ó. O jogo parece que vai ser bem baseado no filme do Ryan Gosling Beyond the Pines. Nunca vi esse filme. Cara, o Ryan Gosling, ele tem, tem um filme dele. É esse o nome em inglês? Aquele com Através o Russell Crowe? Que é bem filme de crime, assim, tal. Tá bem legal esse filme. Esqueci o seu Não, nome pois... agora em português. É com ele e com o Russell Crowe. São os dois. O Rony mandou 10 dólares, falou bem que o Hot Huff podia voltar. Safado aí, ó. O Arthur ah, Lanelli mandou 10 dólares. Ah, safadinho. É, <laughs> falou sem assim, calma, por favor, quero jogar GTA Sem Consequências. É, tem isso também, né? É, oh, é família. O Arthur Lanelli mandou 2 dólares e falou: precisamos de mais destruição de cenário. Isso é uma coisa realmente boa. bem, bem interessante. Boa, boa. Vamos lá, Micali. Mais um. Cara, lá. mais um. Bom, mais um ponto que eu gostaria de ver no GTA 6 é o seguinte: é, o GTA ele tem. Vamos lá, né? A galera fal falou até algumas teorias interessantes e realmente é verdade. Existem universos diferentes nos GTA. Uhum. Tem o universo do GTA 2D que contempla GTA 1, GTA London 1961, London 1969, GTA 2. Aí tem o universo GTA 3D. Sim. GTA 3, Vice City, San Andreas, Vice City Stories, Liberty City Stories. E tem outros que se encaixam no 3D. Tem mais um que se encaixa no 3D, embora seja um jogo 2D, que é o, Game que é o Grand Theft Auto Advance. Nossa, é um então, GTA boa. Advance, lançado pro Game Boy, mas na era 3D. Então ele se encaixa no universo do 3D. E aí temos o universo GTA HD. Uhum. Isso. GTA 4. Aí são os novos. E, e são o Chinatown China, China Wars, Wars City. Ele entra O Chinatown Wars, ele entra no HD. Também. Ele entra no universo do HD. Que se passa em Liberty City, É uma né? perspectiva isométrica já, né? É. Lançado pra DS, 3DS, né? Depois pro, pro portátil da Sony também. E eles são no, no universo GTA HD. Só que... Aí o pessoal fala, ah, mas os universos não se conectam. Isso não é exatamente verdade. isso uhum. é mais teoria do fã, né? É, porque veja não, não só. Nada, porque teve uma entrevista que um cara da Rockstar falou isso. É, que ele estabeleceu. E não. E valeu. E valeu. Eu, e valeu. É que é que eu assim disse, se eles é. quiserem fazer, eles vão fazer, pô. Exatamente, mas galera. É fica só na teoria, porque já mudou muita gente da Rockstar, as é, pessoas pois pensam é. diferente. Exato, então assim, eu, eu, eu vejo que teve gente que veio já assim, não, mas são universos diferentes. Então vamos a uma evidência muito clara de que se a Rockstar quiser conectar os universos ou quiser colocar todos os personagens considerados do mesmo universo, ela faz isso. O Leslow, uhum. ele é de que GTA? Vice City. Vice City. Em qual GTA ele apareceu? No GTA V. Na verdade, ele tá em vários, né? No rádio ele, ele tá, tá em tem vários. vários, né? Eu sei que os personagens, principalmente de estações de rádio, eles são meio que atemporais. Tipo o Cid. Do Final Fantasy. Uhum. Tem é, Seed sim. em todo Final Fantasy, mas não é o mesmo Seed. É tipo careca dos Dark Souls, pô, que aparece no é, Demon Souls, exa... aparece em todos os Dark Souls, Exatamente. aquele careca vagabundo. <laughs> ele Maldito sempre te trai, né? É. Ele ah, tem um bagulho maneiro ah, aqui pra pô, você. É, isso. Aí tu vai na ponta é. e te chuta. Ah, é. aí, ah. E aí tem as teorias, tipo, a galera fala, ah, mas é outro Leslow. Não, não é sei se, pô. O Leslow mostrado, o Leslow é o locutor da V-Rock. Que é a melhor rádio de todos os GTAs, tá? Do Vice City. V-Rock. Tem no Vice City. E ele, personagem, Leslow. O cabeludinho, o cabelo amarrado, aparece no GTA V. Então você tem um personagem de um outro universo se conectando ao universo HD. Ou, não, outra coisa, o Love Fist é também. Pack, o Love Fist fala... também, cara. Tá no Vice City, tá no 5. Tá no Vice City, tá no 5. Então, assim, galera, pode acontecer deles usarem personagens, sim. Embora sejam secundários esses, pode acontecer deles usarem personagens do outro universo do GTA no, no universo atual. Portanto, com essa licença poética que eles podem fazer o que eles quiserem, porque a Rockstar, a franquia dela. Todos estão num único e imenso universo chamado GTA. Eu gostaria muito de ver Tommy Vercetti. Sabe por quê? Eu fiz uma conta na minha cabeça. Eu também. Sabe Faz quantos anos contas. ele tinha? Ah. Hum. ah, Ele é de 1951. Ele tinha 35 anos. No Vice City? No Vice City. Pô, já era meu velho, né? Idade estimada. Uhum. Mas aí você põe aí na conta, 86. Isso. GTA Vice City passa. Vamos botar 40 anos na frente. 2025, 26. Que é quando vai se passar o GTA 6. Então, 35 mais 40, 75 anos de Sabe idade. Sabe quem eu pegaria como ator? Rockstar pode. Pra fazer ele? De Niro. Puta merda, esse é até me ah? aqui, cara. Caralho, Nossa. hein? <laughs> e é interessante essa discussão, porque o Ray Liotta, o ator que fez Que Deus o Tem, ele faleceu. faleceu. né? Os bons companheiros. É. O melhor filme de máfia. Não, um grande filme. Mesmo. Um grande ator que fez o papel do Tommy Vercetti. Ele faleceu, infelizmente. Mas o Tommy Vercetti teria 75 anos, mais ou menos, estimado. Portanto... Seria ele Plausível o do crime. Ou poderia Mica. ter sido preso ou já morreu? Plausível. Imagina, você chega com a Lúcia e aí os caras fala assim, não, oh, quero botar você num esquema aí, tem um cara para você funcionar aqui em Vice City, você tem que falar com um cara. <laughs> e aí você não, vai é lá. Vale. Se imagina, não, e, aí. Mas pera aí, com 75 anos já tá com filho e neto. É. Então tipo assim, a família da máfia dele tá gigante, cara, pô. Cara, e se você falar com um cara que no nome dele não é Tommy, mas o final é Vercetti? Tipo, Ryan É Versace. Isso. Do nada, assim. Do cara, nada. É. Do tem um contato assim, aqui de um... A gente tá c... levando em consideração que o cara não morreu, né, gente? Que a probabilidade é muito grande. Ah, ué. 75 anos, pô. 75 anos, pô. Poderoso chico. chefão, pô. Ah, mas, não, poderoso Imagina. chefão. Imagina. O cara tá mexendo Velho com a bandidagem. Você tem de ser fuzilado e morrer. Não, o cara é o crime lord. Ele tá na mesa é. aqui, ó. É. Só comandando, ó. É, é, vocês é, só, é, só é, vem cá, menina. de água fria todo mundo, hein? Eu acho que ele... Só esses caras que vocês querem. É esse Jay de volta. Estão morto, porra. Morreram Correto. já muito. Não. Já foram virar presunto. aí, presunto porra, Os caras é bandido, porra. Cara, mas eu gostei da ideia do filho que você falou agora. Eu não tinha pensado é, a família, nisso. Porra. Assim, ninguém fala nada. Você fala assim, ó, oh, por favor, liga pra esse cara que ele pode te ajudar. Aí você liga. Aí, ah, quem tá falando? Sei lá, vamos chutar um nome aqui, tá? Ryan Versetti. Já era, tu já. Não, eu já falo uma coisa, ô Cláudio. <laughs> ó, amigão, a live é exatamente pra gente delirar aqui. A ideia é exatamente pra gente dizer o que a gente queria. Pra gente colocar é, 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 fantasias Apple. também. São é. fãs Aqui não é para ser um negócio concreto. Não, e que é, você é. vai falar, nossa, que puta análise! É, é. Com propriedade <laughs> e cheia de coisa. Aqui é pra gente falar o que a gente queria. Ué, é. eu queria o Homer Simpson no Simpsons, <laughs> velho. No, no GTA VI, velho. Pô, seria legal. Eu posso? Homer Simpson, hein? Eu quero eu achar que o Deloria no legal. GTA VI, entrar véi. e voltar para o San Andreas. Não, já Steve Deloria no DeLore GTA V. É. Aí, e aí? Deloria de móvel. Batmóvel. móvel, chato eu pra Eu caralho. quero entrar e encontrar uma adora. Pô, e aí, o cara, tá véio. ligado? A gente perde o Tommy Vercetti. É, ah, então, é demais. É demais. Tem um batimóvel, irmão. Tem um batimóvel no Porra, GTA, rapaziada. para caralho, fiscal Cláudio. Porra, Cláudio. Eu tenho um amigo que é Cláudio e eu gosto dele. Mas esse aí tá de sacanagem, eu dava. Não é, não é possível. Oh. Mas ó, eu se quero for o Homem no GTA VI, se for muita piração o Tommy, eu concordo que pode ser. Mas o filho dele... E ninguém fala nada. Ryan Versetti, E ele não fala que ele é o filho de... E falar, Ryan Versetti, eu, pode me encontrar aqui que a gente fala de uma missão tal. Você só fica pensando. Cara, na, na verdade, cara. olha só. Eu consigo, assim? até, consigo até ver uma parada da história. A história podia começar com o Tom Versetti morrendo. Tipo, morreu de velho, entendeu? Aí a história <laughs> é essa que Mika aí O Mika crime... murchou! O Mika murchou na Saca, hora, mano Mas, ele ele morreu, é, mas é por causa da morte dele, que aí ficou aberto pra quem vai Não, ser o Ryan Não, eu crime, gostei, mas assim, ah. tipo, eu fiquei pirando. Pra ver quem vai ser o rei do crime. É, eu tá eu acho que ele pode ser o Ryan do, do crime aposentado. Pode ser também. Olha, mas, ver. cara, não, poderia ser. O que faz mais sentido realmente é o Tommy, personagem icônico e, e é, da cidade, é, né? E pra é, quebrar das... de vez esse negócio de que a Rockstar não iria mi misturar Isso, os universos. Isso, tem que misturar mesmo, vambora. Ele, tem que misturar mesmo. Agora, qualquer outro também que aparecesse seria incrível, né? Qualquer um. Eu não ia reclamar, mas, cara, eu não reclamaria nem se aparecesse Claudio. o próprio Michael. Será que o Claude... É, Aí é mesmo o universo é, mesmo. Nem se Pode... aparecesse o Franklin, o Trevor, o, é. o CJ, o Claude, é. a... o, o do tem que do, exército, em do Liberty City. O O Phil? Fio, é fio, eu não lembro. É o fio. O fio, o fio é muito cara, legal, cara. Se tiver uma conexãozinha, o que, que acontece? Mostra que, ó, abre mais é. porteira. É. Entendeu? Futuramente. Exatamente. Pode vir agora, meu irmão. Daqui para frente pode ter qualquer um. Então. É. Cara, e, e é, então, assim, isso. Boa. Eu queria muito também. Eu botei na minha lista, eu tomo ver de, de volta. Acho que boa, seria boa. muito, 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 muito incrível. É. Mas, né, ai, tomara que tenha. Ó, a galera <laughs> mandou vários pechetes aqui. E deixa eu pegar. Muito bom, ó, hein, galera? O João Lucas é, mandou 10 reais, falou: falei errado, vai ser difícil rodar 60, né? Que ele tinha mandado da 30. Boa, e aí faz sentido. O Guilherme mandou 10 também reais, falou: de tá? ver o um esporte novo, por exemplo, skate junto com surf, que parece estar confirmado. O Atitude Boa. mandou 27,90. Falou: quem vai ter o cacique vendendo fisicamente aqui? Vários, vários, você vai achar fisicamente o GT aqui tranquilamente. Matheus Gomes virou mesmo no segundo mês. Dr. Jones é qualidade, meu irmão usa na aeronáutica. Parece que muita gente lá Boa. usa pela qualidade e não Boa. por, dar, por não dar alergia. Recomendo o de 6 lâminas, eu também, ó. Ó oh. o, o Gustavo Bergamasco mandou 10 reais né, É, não, ainda porra. vi, eu vi, eu já vou falar disso aí Beyond the Pines é o que o Ryan Gosling faz com a Eva Mendes Até na parede dos atores é bem semelhante Acho que o casal do filme em si vai ter muitas coincidências O Yuri Santana mandou 5 reais Vocês acham que após o lançamento de GTA 6 a Rockstar vai, vai focar Redemption 3? Cara, eu acho que, eu acho que eles vão focar por um tempo no GTA Online, tá? É, isso, é. O Matheus de reais. foi a que queda das ações da Take-Two por conta do lançamento fora de 2024. Analista do Banco of America alerta que um adiamento para final 2025 ou 2026 pode ser Iiii. catastrófico para Take-Two. Não é ter nada. Vocês vão pagar a pizza para mim, viu? 2026? 2026? Porque eu falei. O Enzo Canut mandou mil. Enzo. Mil. Milzão? Mas é mil dinheiros argentinos. Zão. Eu não sei o quanto vale mil dinheiros argentinos. Cinco. Quanto? R$13,00 e Sério? Rapaz, tá, tá, tá três três mal argentino. Argentina. Sério? Mano? 13 reais? É, 3, 48, né? Mas reais não é nem dólar? Não, reais. Caramba Bom, ah, muito obrigado gente, Enzo tá acontecendo Ele mandou mil dinheiros aqui coisa, A gente tá obrigado. assustado não com o que ele mandou Mas com o quão a Argentina tá é. ó tá Não bem? sei se vocês perceberam, mas tem vários takes no Twitter Que mostra a semelhança <laughs> entre o Arthur Morgan Eu vi isso o Arthur Morgan e o Jason ofstronomia. Imagina ser descendente do Arthur Morgan. <laughs> Seria Caraca, É o cara. Tipo, ele é um ta, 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 e, assim, Jason o Morgan. Dele, o nome dele é só Jason Morgan e não fala nada. É, porra, um é cara. Bem coisa da Rockstar bem, fazer é isso. Bem, é isso. bem, joga, bem coisa né? da Rockstar fazer isso. Só planta a ideia. Bom, vamos Nossa, lá. Eu curti. O que, que eu quero? Mais uma coisa que eu gostaria de o ter quê? dentro do GTA. E na verdade é algo que vem lá do GTA Vice City também, que é o. o, o né? É onde Boa. a gente tá aqui. O Tom verset Diferente de outros jogos Do, do GTA, o Tommy Vercetti quando você termina o jogo Na verdade, meio que na metade do jogo Você mata o cara que é o Diaz Que é o Crime Lord lá sinistro é E ele... O Samurai mandou 100 reais aqui Falou, não é que tem o perfil Six League 2025 Dá uma olhada no absurdo que vai ter É tudo junto Six League Eu não vou, não vou ler essa porcaria não, eu não quero saber Mas obrigado Samurai por 100 reais é, Então Boa. Aí O Tom verset ele vira o rei do crime e termina o jogo ele sendo o rei do crime. Diferente de outros jogos. Tipo, ele dominou a cidade. Ele é o dono. Ele, ele rouba... Ele rouba não. Ele toma a mansão do Dias lá. Né? É. Igual Scarface, né? É. E aí, o que que acontece? Tem um negócio que acontece no GTA Vice City que Tony. eu não vi acontecer em outro GTA. Acho que não tem... Não tem. Hum. Que quando vo você chega nesse ponto que você virou o rei do crime, você começa a poder ter empreendimentos. Uhum. E aí você compra... Você compra um propriedades, propriedades é? mas que ah, não é. eram só os saves. Você compra propriedades comerciais. Uhum, você compra lá o, o cinema. O o cinema. Você compra o, o Malibu. O Malibu que é o... Você compra vários. E boa, cada o um deles. De e é. cada um desses lugares tem missões para você através do crime fazer que eles um sucesso, é. né? É. Então eu gostaria muito que tivesse isso nesse. Na verdade, é, quando eu vejo o GTA V eu fiquei esperando que tivesse isso porque é muito maneiro. Tá dentro da estrutura de missões de jogo, mas muda, tipo, no início você faz as missões uhum. pros cara como todo GTA e de repente você é o rei do crime, você pode comprar a propriedade, você tem que ter dinheiro para comprar. Não é só, tipo, a missão não acontece, você tem que arrumar um jeito de arrumar um dinheiro para comprar. E o Malibu, se eu não me engano, na época custava era 120 mil mais uma caros, coisa, era mais caro. É... E e você isso, claro Sim, que isso é. leva em consideração que na história desse GTA vai ter esse movimento deles uhum. de se tornarem uhum. líderes do crime e tal. Não sei como é que vai ser isso aí. Mas eu gostaria muito que tivesse isso nesse no GTA, GTA também. Sim, Codava, que eu me lembre, você pode comprar. Tem alguns é um empreendimentos. Bar, aí Tem. você pode. Um é isso, aí você compra, acho que é um bar. Não sei se é com Franklin, não sei qual é, qual é com o Michael. É onde tá tocando um guitarrista, depois você até bate no guitarrista. É, o um negócio é o Franklin. Você pega, assim, É com o Franklin. Você, você, pega, que, né? com Franklin tu você pode comprar tem a lojinha que, faz... que vende maconha na Isso. praia com o Franklin. Tem, tem. Maconha, Quem é, que compra a é. frota de táxi? Qual dos uh, três? Eu não lembro. É o é? O, é o eu Michael, acho que é o Franklin, é cara. O Trevor compra as paradas lá em sandy Shows lá. E é, compra lá do avião aí, mas também. É, é bem menor do que isso aí é, que você é, falou. É bem. É, tem, tem um né? preço, mas você não GTA administra, 5, né? 5, como o é. Dava falou. Você não administra. Não, você, você vai fazer um negócio não, no Vice pra... City faz parte da história, né? É, faz parte da faz história. Faz parte da história. Você comprar o estabelecimento e fazer as missões dele. Tanto que no GTA Vice City, na última missão do Malibu, é uma heist. Eu acho que a primeira vez que teve uma heist, heist mesmo, no GTA foi no Malibu lá. Cara, é curioso isso porque as propriedades acabaram ganhando um foco muito grande, por exemplo, no GTA Online. Né? A questão de, de você, você juntar dinheiro no GTA Online, eu sei que é bem difícil, né, pra galera que joga. Eu sei que dinheiro não é fácil, né? O, a economia. Tem um do modo jogo. lá que é fácil. É, tem um modo que dá pra facilitar, ah... eu sei. Mas eu digo, essa questão de comprar os, as, as propriedades e ter coisas cresceu muito mais no GTA Online né? do que no próprio GTA V. Sim. Com a Rockstar focou os esforços da questão de propriedades no online do que na implementação de história do 5. O 5 realmente, o Cross, como você falou, esses poucos exemplos aí, vocês eram falar. Mas é uma coisa bem terciária, até, né? É, bem não, secundária, é bem, né? É bem terciária não afeta muito. Só né? Olha a quantidade de grana que tu faz. Peraí, é, peraí, é, pera que o samurai assim. mandou mais 100 reais, falou: tô meio pimbado. Não, Samurai, que eu não quero ver vazamento, só isso. Não tem problema, não. Quem quiser ver, vai lá, ver. Pô. É bem é eu, não ver eu vou ver, obrigado pelo pelos cara. Mas isso, que tomou pimbadamente. É, só um comentário. O, o que acontece? Porque isso das propriedades é uma coisa que o GTA tem uma dificuldade muito grande em fazer. Isso aí é todos, tá? É. Que é valorizar o dinheiro que você ganha no jogo. É. Pô, o GTA V, você ganha dinheiro lá. Tá ligado? Você termina lá rico. Pra quê? Não sabe. Dava pra. Inclusive, no GTA V tem um sistema de né de bolsa de valores que você consegue é, aí. e faz macetão lá. Então, não, mas dava pra você chegar a comprar ações de uma bolsa e aí você ia lá na empresa e detonava a outra empresa. Então, podia fazer isso? Tinha consequência, isso aí era legal de fazer. Eu, inclusive, eu já fiz muito dinheiro assim. Tu comprava ações de um tipo de, sei de, lá, de, de uma loja de comida, só que você ia lá e esculachava, dava tiro, matava os caras, afetava o mercado é. da, da bolsa pra você fazer isso. Isso era legal, e você conseguia fazer dinheiro. Era maneirão. Não. Sim, não. sim. É. é, não, e você controlando tudo pelo celular, é. observando o que, que as marcas estavam fazendo. Não, isso no GTA V era. Era maneiro, de fazer isso, isso foi insano. Você tipo, comprava lá, sei lá, da marca de cigarro. Só que aí na semana seguinte. Cara, é muito louco isso do GTA V. Porque você ouviu o noticiário, aí tava lá, marca tal se envolveu em polêmica. Aí as ações. Puf, mas esse é o jeito fácil de fazer grana. Mesmo. Despencavam. É, né? Tem era uma lá que sempre bom. dá certo, que é a indústria farmacêutica. A indústria farmacêutica. Sempre sim, é bom, é sempre é bom colocar a ação lá. Não, era. isso no GTA VI, se eles ampliarem isso de você investir no, no mercado de estoques, né? De ações. Mas aprimorar as propriedades. Ou até mesmo misturar, por exemplo, você comprou uma propriedade que tem a ver com, sempre tem a ver com o mercado de ações uma propriedade comercial. Eu acho que eles podem fazer um link muito interessante entre o que você faz com o mercado de ações, que é o que teve no 5 com uma compra de propriedades mais robusta, envolvendo missões de história, que é o que a gente viu, por exemplo, no Vice City. Uhum. E não Tudo teve no 5 tanto. Não teve, né? Vai lá, Cross. Vou. É, não, eu vou até conectar com o que você falou, cara, que seria muito legal de ver, e eu acho que faltou muito nos últimos GTAs, falando de história, tá? Vamos esquecer o online. Eu gostaria muito de ver... Um endgame melhor no GTA. Uhum. E aí vai de encontro o que você tá falando também, sabe? Boa. Porque na maioria dos GTAs, quando você zera, sobra o quê? Easter eggs para você fazer, desafios. Por exemplo, ó, eu fiz o 100% do GTA V no Play 5 e no Play 4. Tô agora no 3. E quando você acaba ali o, a, a história principal e você vai fazendo as miscelâneas, que vamos combinar, não, não são tipo missões secundárias. As miscelâneas são eventinhos. Eventinho. Então você pega um aqui, leva ali vê o que vai acontecer. É. É, e aí sobra pra gente fazer desafios com aviões e passar, hum. saltar de uma rampa e tal. Ou ver os easter eggs. Então eu gostaria de ver, cara, no GTA 6, que a gente tivesse um endgame mais legal. Mais sabe Com mais coisas. O que seria Bom. isso? Então. Vamos lá. Você colocar missões secundárias que não fechem ali com a história principal. Então, por exemplo, você vai iniciar uma missão secundária aqui. Essa missão secundária, ela é a parte com novos Sim. personagens, com novas rotas. Por quê? Porque o cara que gosta de seguir a história e é a grande maioria, o cara pega o jogo do zero, vai lá e zera. E a maioria das missões secundárias ficam lá. Uhum. Pô, o cara terminou, ele vai começar a fazer essas missões secundárias Sim. grandiosas, sabe? Missões secundárias que eu digo é, pô, você vai conhecer um personagem muito maneiro. É, é, depois do endgame da história principal. Você Sim. vai conhecer ali um local que talvez você não conheceria, sabe? E isso entra muito no endgame do, do GTA VI, que às vezes falta muito. Quando a galera vai lá e zera o jogo, ou ela vai direto para online, ou ela fica ali fazendo desafio de rampa, andando livro, que é muito então, maneiro. Andar Unix pelo mar... Jumps, Exatamente. Né? É. Então você ter de fato ali um aprimoramento pro GTA, pro GTA VI, uma vida útil maior, né? Quando você coloca conteúdos para o jogo. É, quando você coloca mais missões secundárias com mais base, com mais profundidade, que você de repente tá andando ali, pô, deixa eu ver essa missão secundária aqui. E é uma puta missão secundária muito foda. Que você é. vai descobrir. Ó, eu nunca vou esquecer. No Hogwarts Legacy, eu vou voltar um tempinho, teve uma missão que infelizmente foi é, exclusiva do Play 5, que devia uhum, ter pra todo uhum. mundo. Aquela missão secundária é uma missão principal. Parece que eles falam, vou tirar essa missão principal aqui e vou colocar de secundária. Ela é grande Porque importante. Porque ela não tem nada né? a ver com a história principal, mas é. Ela, é, ela é impactante. Você fala: é. "Caralho". É. Que isso, cara? Isso aqui é. não tava como principal? É. Sabe essas coisas que você tem? Bom, eu não consigo me lembrar grandes missões secundárias que tiveram no, nos outros GTA's assim tão impactantes Sim. quanto a principal. Então seria legal você ter mais conteúdo que agregasse no endgame. Boa. Né? É claro que o cara pode ir lá e fazer as secundárias, mas isso que é legal, de jogo mundo aberto, principalmente. Claro. Né? Faz todo sentido. Às vezes você tá indo até as próprias miscelâneas, tá? Você ter algo mais impactante sim. que tá acontecendo, no um mini-evento. Mais incrementado. Um... Sim, né? Isso. Isso sim. tudo vai dar mais vida útil pro é. jogo. Porque, Boa. gente, o GTA ele chega ao fim. Parece, Exato, não, é. mas chega uma hora que você tá de saco cheio do mundo aberto, de mergulhar, é, não você tem mais tudo. que fazer. É. Cara, eu, quando lançou o 13, eu ficava 24 horas roçando uhum, na uhum. Cara, eu sabia <laughs> andar, eu não sabia andar na minha cidade, mas a Los Angeles, velho. Eu andava de olho fechado. Então, assim, é. e para agregar com isso, né, a gente sofreu muito com GTA V, inclusive com fake news, né, com a galera falando que ia ter. E aí eu vou quebrar o protocolo. Pela hum. primeira vez, eu vou falar de DLC. Boa. Ah, nossa. é o um 5... cartuchão de prata aí, é. a bala de prata Vou mesmo. tá vocês podem é. me odiar. <laughs> Talvez seja a única empresa que eu tô falando de DLC, muito verdade? Boa. Aí se vai ser pago ou não, com certeza Não, vai mas porque o GTA V online teve muita coisa que não foi cobrada. Então não é nenhuma loucura pensar que possa chegar uma DLC da Rockstar aí na faixa, não sei, né? Talvez seja a loucura da minha cabeça. Mas, por exemplo, a gente sofreu muito querendo saber o que aconteceu com o Michael, com o Trevor e com o Pô, seria muito depois, foda. e é. a gente nunca teve Nada. Uhum. nada. Será que vai ter no GTA 6? É, porque o GTA Online, a história do GTA Online passa antes, antes do GTA 5, é. então até tem uma, uma, uma que aparece o Trevor, mas é antes. Mas é tudo antes, você não sabe o desfecho até hoje. Ele ainda tá lá, né, em Sandshrews ainda. Você não sabe o desfecho até hoje da parada, então seria muito legal, e claro, isso vai depender se a galera vai gostar da Lucia... Do Jason, né? Como vão ser? Se esses personagens vão ser tão carismáticos quanto foram. Os três. é uma grande responsabilidade. Uma grande responsabilidade. Rockstar fazer. Então, é, de fato, pô, acabou aqui que a gente tenha um paradeiro. O que aconteceu com a Lucia depois dos acontecimentos de GTA 6, Porque eu vou te falar uma coisa. Se agora, com o GTA 6 anunciado, vir uma DLC do 5, eu vou maluco lá jogar. Claro! Totalmente! velho aparece lá o Trevor velho, o Franklin velho. Porra! te falar, é a coisa que a Rockstar faria, viu? Uhum. Lançar assim, antes, assim, ó, pessoal que não vai jogar o GTA 6 agora, Vão continuar fazendo dinheiro no 5. Fazer um agrado pra geração passada. É. É. e aí lança uma DLCzinha pro 5. E a galera paga, pá, eu, todo mundo ia comprar. Nossa. Mas adicionando uma coisa que o Cross falou aqui, uma coisa dessas miscelâneas, a importância disso é que o Skyrim faz isso muito bem. É. E, eu fui, Eventos um, aleatórios, e né? eu fui uma das pessoas que joguei Skyrim e eu falava: essa porra não termina. O que, que tá acontecendo? Esse jogo não termina. E aí, eu, lá, lá em 2013, 2012, se não me engano, 2013, que ele foi é. É, jogo do ano, não foi? 2012? 13. Acho, dois, foi foi por aí. São... Eu joguei no Playstation 3, essa porra, o jogo não termina. Aí eu fui lá na internet, as sidequests são infinitas, elas são geradas randomicamente. Toda hora, Dovaquim tá fazendo favor pra alguém. E eu acho que isso aí, memes à parte, é uma coisa que o GTA 6, como o Cross falou, que queria, pô, acabei o jogo, fiz tudo. E aí? Imagina se tivesse um sistema de missões rondômicas sendo geradas infinitas. Sempre tem coisa para você fazer. Mas aí, aí perde o que eu te falei, eu acho. Não, não tô falando pra fazer coisas aleatórias. É. Tipo assim, você quer missões secundárias com profundidade. Isso. Mas hum. tipo assim, depois acabou o jogo, acabou essas missões secundárias ah, os com, cars, com os profundidade. 2011. Isso, Isso. GTA. 2011. E você tem missões que acontecem de formas infinitas, assim. E ia ser interessante. Pra dar mais durabilidade. É, claro. o cara, ia, pô, eu o cara queria pagou, ter... sei lá, 350 conto num GTA e acabou de zerar. E aí, vai fazer o quê? Até sair ah, teria o. que ter um, um sisteminha zero também para deixar essas andômicas interessantes também. É, pra não ficar aquele negócio mas genérico. É possível com a geração atual, né? É possível. É, não, é possível e eu espero que aconteça. Enfim, mais durabilidade para um jogo que já é duradouro, né? Mais missões. Né? Um endgame que é o que o jogador busca para se sentir preenchido com o valor que vai pagar pelo jogo. E eu acho que mais uma vez, né? Tudo isso que eu tô falando, se eu repetir tudo isso que eu falei para qualquer outra empresa, vocês vão falar, tá maluco? A Rockstar é O Rogério pagando falou aqui, acabou o jogo, vai para online, irmão. Cara, e quem não gosta da online, Rogério? Pô, que ideia! <laughs> É, tem gente é. que não gosta de jantar no servidor e lá, ser pô. macetado, pô. Não, pô, o cara não pô. quer jogar online, é, cara esse, É o single player, pô. Esse daí é um dos males dessa é. geração, né? O que não é bom para mim não é, é, é bom para mais é. ninguém. Então... Exatamente. Vai lá, Zero, manda então, tua. Uma coisa que eu gostaria que tivesse no GTA 6, a próxima coisa, é... é... mas Como o Cross fala, galera, tem gente que não vai gostar do que eu vou falar, mas eu quero dificuldade em relação a carregar em... e coisa no inventário. Eu não quero ter um inventário Boa. infinito... Com umas light machine gun cabulosa, abra uma roda 35 mil armas. Não, eu quero dificuldade. Eu quero que a Lúcia, o Jason, tenham que andar com carro e coisa dentro do carro. Coisa que o Cyberpunk faz, tu acessa o acesso ao armário ali. Tipo assim, Red quero Dead limite. É no cavalo, no cavalo. É. Eu quero isso no GTA V. Eu quero ter essa necessidade de escolher que tipo de armamento eu vou levar para determinada missão. Eu quero ter que chegar lá no meu carro, estacionar, abrir, pegar um fuzil, colocar uma pistola no coldre, uma coisa no outro ombro e ir pra missão. Eu quero, eu quero dificuldade de carregar coisa. Eu quero ter essa, essa necessidade de raciocinar que tipo de coisa pra traçar uma estratégia para levar pra missão. Eu acho que isso é importante. O GTA V, você abre, tem 35 milhões de coisa. O, G, o Red Dead Redemption 2, isso é muito bom. Tu vai lá no cavalo, troca de arma. Pô, tem uma missão que o cara tá lá embaixo. Calma aí que eu vou lá no meu cavalo tal. Eu quero isso. Eu quero dificuldade, limite de slot o player ter... A necessidade de traçar uma estratégia pra uma missão. Acho que seria muito interessante Nossa, mas isso. mas eu não quero isso mesmo. Eu não sabia. Quero... Interessante, interessante a divisão eu que, que eu ia ia isso vai. Eu, eu não quero isso, eu quero isso mesmo. O Dava é. quer levar uma, uma Light Machine e ganha com ver 999. Eu quero GTA, mano. Esse aí é outro jogo. Pô. O cara não gosta nem de arma que quebra em jogo, pô. Pô, quem é que gosta disso? Pera aí, <laughs> rapaziada. Tu imagina, Dava. Tu pô. tá tirando tua, tua AK-47 de trava. Isso aí pode ser o quê? Pode ser... No modo história, eu acho que pode ser legal uma parada dessa aí. Aí, tudo bem. Mas no modo livre, irmão, eu quero carregar o que eu quiser e tal. E porque... o carro, pô. Porque tanto que na história ó, tem lá as raízes, tem umas que você fica limitado a certas armas, tudo bem. Eu vou ficar no meio de vocês dois, ó, que delícia, tá? Eu acho que poderia ter isso aí que o Zero falou em determinadas missões. Por exemplo, alguma haste, alguma missão que vai envolver é... É um equilíbrio maior. Então vai lá, o Jason e a Lúcia estão combinando de assaltar um banco. Aí você tem esse sisteminha, tá? O que a gente precisa levar? Que tipo de arma? Qual que tipo? O que acontece no GTA Online? Que ah, na Ajax, sim. Aí você escolhe quem vai ser o teu piloto, oh. que tipo de, de, que tipo de é. equipamento? Você vai ter que é, comprar o colete o melhor ou o pior, dependendo da grana que você tiver. Mas eu concordo, aí eu concordo com você nessa parte. Eu concordo com ele que no modo livre aí tem que ser putaria mesmo. Que o é que? Que é Me fala uma coisa. Para que que serve o ammunition depois do início do jogo? Nada. Só vai lá para comprar colete e vaza. É, o colete se só, Se torna né? um NPC que só vai te dar colete de munição. É. Você não tem a necessidade de ir no Ammunition. O ammunition é uma parada que no começo você se preocupa ali. Pô, faz um dinheiro, vai, entrar no Ammunition, pega uma arma nova. Daqui a pouco vai lá, lá, qual arma que liberou? Depois disso, acabou. O Ammunition é só uma loja que você vai lá trocar de colete. É e... porque você vai pegando a maioria das armas em missões, né? E é, elas daqui a pouco que a você tá naturalmente, né? Com muitos lotes é. lotado, o Ammunition se torna inútil. Eu gostaria de ter... Um, um limite ali pro player pra ele raciocinar o que tipo de arma que ele vai carregar, mas uhum. não isso não, não impede ele por exemplo, ter um carro dele e colocar coisa é. no carro pô, mas pra levar. Que seria maneirão nesse, nesse que você tá falando? Porque no Red Dead, no Red Dead 2, quando ele vai colocar arma no cavalo, pô, é muito louco. Que ele tira assim É animação, cavalo, né? Pode... É, pô, quando, Você escolhe, com eles, né? poderia ser no porta-mala do é. carro. Abre o porta-mala, eu acho que pega pode funcionar. Aqui, Imagina, lá, tu abre e o porta-mala, calma aí, vai. Mas um é que e eu pum. entendo que o Zero falou e eu concordo nisso que eu falei. Só que eu acho que, para um modo livre, isso aí vai se tornando cansativo. Sabe por quê, é. Carol? Se você pega o Red Dead Redemption 2, a galera reclama até do tempo. A gente tá falando, tempo de resposta para o personagem ah. começar a andar. É. Imagine toda vez que você quiser, você ter essa dificuldade. Por isso que eu acho que é uma ótima ideia, mas em pontos ah, característicos de missões de racha alguma missão que você envolve realmente ter um equipamento necessário eu acho que pro modo livre, toda hora você ter que ter essa dificuldade, acho que pra vida útil vai se tornar meio, meio cansativo. Mas pra algumas missões eu acho excelente. Também. É, eu acho, eu acho interessante isso, porque eu fico meio dividido também. Eu entendo o ponto que, que eu dava a diz no sentido de você precisar ter um trabalho... Porque assim, os jogos, galera, tem licenças poéticas. Todo jogo tem licença poética. De você... Nenhum personagem, até mesmo as armas que você carrega de maneira limitada, Dificilmente um ser humano vai conseguir carregar tudo aquilo e fazer o que eles fazem, agachar, rolar, atirar, né? Então, licenças poéticas existem porque é um videogame, certo? Agora, acrescentar uma camadinha de realismo. Que foi o que o Red Dead colocou, né? Uma camadona, na verdade, ele colocou. Mas quando você vai fazer a missão, você vai lá no, no coldre do teu cavalo, bota cara isso, isso é muito bom. Não, isso é muito foda. Isso é muito foda. Eu acho que no GTA V, eu vou ficar no meio, no GTA VI, aliás, eu vou ficar no meio termo. Talvez po, pode ser interessante, Zerão, isso acontecer em algumas missões, como uhum. o Cross falou, né? Olha, você vai fazer uma missão, sei lá, uma high que você precisa dessa arma específica, você precisa desse peso, não pode entrar com isso aqui. Aí nessas missões, talvez possa ter uma quantidade boa dessas missões. Nessa missão você tem que escolher o seu setup ali, o seu equipamento, larga no porta-malas, acho que é ótimo, acho que dá uma é sensação porque, legal, e né? Essa discussão é boa, Micali, Zé, e Dava. Por quê? Porque a, acho que a gente até comentou no último programa que tem uma galera que queria, por exemplo, é gasolina acabando em carro. Não, você, você deixa, deixa é isso de, merda de, tal, Mas isso deixa realista. Não, deixa mas, realista. mas, mas, mas exemplo, cruza, né? Não, a linha, tal, eu né, vou ligar do, com o do... que você falou. É. Você pega, beleza, uma galera quer realismo. Aí, pô, ia ser legal. Você pega o carro, para no postinho, enche, gasta gasolina. É, então, gasta ali, dinheiro. Exatamente. É. Economia rolando, é, né? A então, economia rolando. Então, beleza. Só que, por um lado, você vai deixar o jogo mais realista. Beleza. É. Você vai estar andando fuga, acabou a gasolina. Você é. é preso, irmão, tá ligado? É. Ou então você é atropelado. E a Sim. polícia do é. jeito é embaçada. Mas tu pensa é. bem, aí... tu é um assaltante que acabou de roubar o um banco central e aí você é. vai parar no ponto e passar um cartão de crédito. Não, então, não, você já não. Tem não. Mas aí é um modo livre. É né? aí que entra o modo ah, livre que eu falei. Foi, eu já e o modo livre depois, é. ele se torna cansativo. Porque isso em algumas missões você fala, caralho, chega uma é, hora que você cansa. É. Só que, pô, depois de que você tá no modo livre e já zerou tudo, isso vai passar a encher o saco, entendeu? Sim, é, com certeza. Não? É tipo não, isso. Ah, é muito bem, bem não, legal. Grande a rapaziada, o bolado, o do terceiro mês, aí. falou: salve rapaz, é, vendo a live quanto destruiu um é, X no Global Sense fazendo os triatos do GTA V, Uma platina. O Slash, man 10 reais, falou, galera, quem não tem Play 5, vale a pena esperar pra comprar e jogar o GTA 6 na próxima geração. Pode ser que é, comprar Play 5 seja um investimento alto pra pouco tempo, depois surgiu uma geração nova. Cara, mas a gente tá falando de pelo menos 5 anos, né? É, geração. Então, assim, é nova, bastante eu acho que é muito coisa, forte, né? Hein? É. é, geração nova, meu Slash, né, que comentou. Meu caro Slash, assim, é, é, a palavra nova já nem tá mais se aplicando. É, não, geração atual. Porque né? estamos há três anos. É, é a geração atual, eu diria, né? O... E quando for 2025, ela já vai ser a geração avançada. Pois é. Né? David Lane mandou cinco assim, O Death Strange tem isso. Depois de 30 horas eu percebi que as missões de entrega são pra praticamente infinitas. Fica fiquei 30 horas no primeiro capítulo. O <laughs> é. On5 mandou um 10 reais. É incrível como deve ser do juízo final de até online. Consegue ser melhor que muito jogo lançado, muito bem feito assim. O Dinho mandou 5 reais, lembrando que a família Verset foi criada no final do Vice City, sendo a maior gangue do jogo do trailer do GTA 6 Eles aparecem nas lanchas. C será? Assim, isso aí a gente é só especulação, lanchas, né? É informação que o cara Não, tem. é, tá, eu acho que é uma especulação. É, não, é a galera bem informação. interessante. Aqui, eu, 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 eu não joguei esse DLC do GTA Online, porque deve ter saído não faz tanto tempo e faz muito tempo que eu jogo. Mas fala que teve a DLC do Franklin no GTA Online e Seve. que nessa, é, o, o GTA Online já alcançou, ou já passou do, do da história do GTA 5 em cronologia. Porque do... era antes, que eu lembro, é, do GTA eu, era antes eu, eu e vi... talvez tenha avançado. Eu vi um teaser e sim, o Franklin, ele tava tipo vibe de Crime Lord. É, é isso aí que falar ah... aqui. Então rolou isso no online, né? É, o Adriano Lucatelli mandou 5 reais. Faz essas coisas de, de todo de gasolina, armar no carro, tudo isso dá para fazer com o mod no PC, no GTA V, é. inclusive. É, não, o mod você faz o que você quiser, né? mod Bom, vai que vai. Felipe Nascimento mandou mais 5 reais. Muito, muito obrigado. É, e assim, o... Cara, a gente... Tá vendo as coisas do GTA, né? E seis, e é muito pouco realmente. Mas é. Eu, eu, na que eu vou falar, eu até pedi pra gente separar um negocinho ali que é bem interessante para Que a gente. O GTA é uma grande paródia, né? Do, do mundo do, é. da, da sociedade americana. Mas, bicho, o negócio tá tão louco que a gente fica zoando que o Black Mirror não faz mais sentido, porque a gente já, já até superou o Black Mirror, as loucuras que acontecem no nosso é. mundo. Meio que o GTA chegou a sair também, cara, porque é tanta maluquice que os caras fazem lá que meio que tá é só copiar, não precisa nem criar. O Fernando Nel mandou 10 reais, falou: só queria pensar os melhores lançamentos de novos veículos, para não ferrar o jogo, como fizeram com o lançamento do MK2 GTA V. Pois é, foi o que me fez parar de jogar. O MK2 é a moto voadora absurda lá que aloprou tudo. É. O Aldrick Ferreira mandou 20 dólares. Opa, eu fiz a comparação entre a imagem do trailer e o mapa vazado. Naquela imagem do trailer, da ponte com uma balsa ao fundo, dos containers, a balsa é minúscula em comparação com a capaz do mapa. O mapa tá gigante. Gigante. Vai lá, Mika, mais uma. Muito boas as especulações aí de vocês, galera. Continuem comentando e, e trazendo esse debate aí junto. Conosco aqui na mesa, porque tá bem legal. Olha, o que eu queria ver, acho que isso todo mundo quer também, né? A gente vê nas notícias aí que a Rockstar está possivelmente focando. Possivelmente não. ela vai O jogo vai ter modalidades esportivas. Então eu gosto muito dessas atividades secundárias no GTA, que são minigames. E, aliás, esses minigames, às vezes, são mais bem feitos do que os jogos propriamente do gênero ao qual esses uh, Aos quais esses minigames pertencem O gênero ao qual esses minigames pertencem Então por exemplo, você pega lá um jogo de tênis O Michael joga, logo no começo do GTA V ah. Ele jogando tênis A movimentação, às vezes é melhor do que jogos de tênis Tem é um muito jogo de golfe também Tem jogo de golfe, às vezes A simulação que o GTA faz jogando golfe É melhor do que jogos de golfe Então o GTA ele fura bolhas de gêneros Diferentes com esses minigames Que são mais é, executados Com mais maestria do que os jogos propriamente ditos do gênero. Então eu gostaria muito de ver os esportes que o GTA VI vai ter, por exemplo, surf. Uhum. Acho que a gente quer mais surf, né? A gente quer muito ver Skate. parece que tem. Skate, pô. Esportes que combinam com o clima praiano, né? De, de Vice City. Até mesmo, sei lá, corridinha na praia, Cooper, ali na beira da. da Imagina tu invadir entendeu? um campo de futebol e jogar bola. No GTA V é. tem triatlon só, né? É, tem sim, o Franklin, sim. Faz tem dardo... É, é, o Dardinho, é, tem um Triaton Basiquinho, eu que queria ver. Tênis, Golf, golfe, exatamente. É, pô, no GTA IV tem boliche. É. né? Se a gente for remontar na No GTA V tem boliche também, oh, eu não acho. 6 se poderia ter um. Na óbvio. praia, não tem? Ou é o 4? Peraí, boliche na praia? Não tem? Na praia? Botcha. Não, na praia tô falando no, no Porto de é, Santa Mônica. AK. Não tem um boliche lá? Não, não sei. Cara, acho que não. não me recordo. O 4, online, agora... eu acho que no online tem boliche. Talvez online? Não, não lembro. lembro cara, online eu joguei muito. Tem boliche, gente? Não lembro. Eu sei que o boliche foi implementado no 4. É. Que não, a gente ia lá com o Ronaldo. Se Roma. a gente for pensar bem, poderia ter o óbvio. Você tem quadra de basquete em todo local dos Estados Unidos. Sim. Poderia ter ali um joguinho de basquete. Mas não, é não só isso. Ah. Tem quadra de basquete em qualquer lugar. E ia ter que é dono da maior franquia de basquete de videogame que tem, pô. É. Tá é, ligado? NBA 2K. Porra, imagina. É. Qual é jogador emprestado? da NBA não gostaria de aparecer no GTA? Porra, tu viu que o LeBron mandou tá um no GTA? Porra! O LeBron mandou esse cara maior bem. que esse aí. Toma cara maior que esse aí. Cara, legal. Então, não, isso, isso que é legal. Não, a, gente, a gente sondar aqui as possibilidades ah, de... é no 4. A galera falou que é no 4. É no 4 mesmo. É, é no 4. É, é, a, a lembra... Eu lembro que no 4, quando eu fui a primeira vez com o, o Nico que... e o Roman. Roman, né? Inesquecível. Roman, primo do Nico Bellic, né? Cara, pra mim foi irado aquilo. Eu quero ter essa sensação que, que pequenas atividades... Pô, vamos até ali, vamos jogar uma sinuca, vamos... Sabe, aí tem um minigame ah, de é sinuca, de um negócio de relacionamento sabe? de amigo, né? No tem, 4, né? Tem, tem. No, no 4 eles, eles tiveram isso, teve isso bem melhor do que em outros Sim. jogos, né? Tipo, que, essas atividades secundárias que envolvem minigames. Eu quero muito ver isso no 6. Surf, é, uma corridinha na praia, um cooperzinho na beira d'água ali, sabe? Com um minigame. Sei lá, eu imagino um jogo de corrida assim, cara, que você tá correndo com o personagem. E aí, fica uma barrinha subindo assim, ó. Você tem que apertar no timing certo. Aí ele corre uhum. fazendo uma, a respiração Sim. certa, sabe? Porque praia, você não vai correr. Ah, você vai dar aquela corridinha. Com o mar batendo no pé ali, entendeu? E aí, de repente, se tem um cachorro junto, muda o minigame. Eu quero ver como que o, o GTA VI vai explorar as modalidades esportivas e minigames, minigames, que a gente viu muito nos outros jogos da franquia e que mostram que GTA. Executa melhor do que, do que os jogos de esporte, propriamente dito. Yeah, e assim, right. e, e isso vem até do bullying também, né? O bullying quando o bully eu tinha vários. Tipo, tinha vários minigames, mini Você ia no, no parquinho. É, Nossa, não, no parquinho. Na, na escola, vocês faziam é. lá a provinha. É. Aí tinha o um negócio ah, de montar pro... a bike. Ah, o, a, prova, a de química era minha aula favorita. Aí né? você ia lá pro parque, tinha um bagulho de quebrar as garrafas, isso. tinha. tinha minigame pra caramba. Eu adoro isso nos jogos da Rockstar, né? O Main também tem os minigames que você encontra ali. Eu acho que é uma característica muito forte você andar pelo mundo e descobrir. Uma atividadezinha que tem um minigame que envolve apertar botão no momento certo. Por exemplo, um surf envolveria, eu, eu, eu tô aqui imaginando na minha cabeça, uma complexidade. É, uma complexidade. De claro. física. Sim. Até porque eles iam ter que fazer. Não só o, o surf, né? A prancha na água, mas. As ondas não são iguais, então Exato. cada onda de uma maneira, de um. Pô, e é aí procura. Tem o peso, aí tem o vento, é. e aí muda conforme, assim, imagina a complexidade de fazer um surf no GTA. Se tiver uma missão que envolva isso, talvez seja mais fácil executar depois. Uhum. Sim, com Por certeza. exemplo, no, nem surf, o surf normal, como é que o nome daquela cara vai segurando e, é. e a prancha embaixo? Como é que é? é. é, que é? é. é. Não, windsurf surf que chama. Acho que wind é índice. Vai seja uma wind lancha na frente, vai... e ele Ah, vai não, não, e não, isso é, é, é outra indo. coisa. O que e... eu tô falando é aquele que é a prancha com uma vela. Isso é o não, é, não, não, Wing não, não. Wing bagulho é um Não, é que vai um, vai um, vai um jet ski na frente sei. e o cara vai, o vai, o cara cara é, vai na água puxado, ali. ó. vela surf. É. Pô, isso, surf. É é, é. isso é maneiro de ter. É, pois é. Isso é maneiro se tiver também no jogo. Exatamente wing essa modalidade. Surf, eu acho o nome. Não, o Wing Surf é o que eu falei, se não me engano. Tem vela. Pô, as A Delta. Pô, Azadelta é ser foda, não Azadelta. Azadelta até no Far Cry, tem então. que ter no um GTA, pô. pô é, é, é. é entendeu? Azadelta é uma coisa mandatória, eu diria, no, é. no GTA VI. Ó, agradecer aqui o Gabriel Matos. Atenção, Micale. Mandou hum. 20 reais e falou... Ontem eu olhei o site do Flow Games pela primeira vez e estou impressionado pela qualidade dos textos. Oh. Todos muito bem escritos, detalhados, gostosos de ler. Sério mesmo, parabéns pelo trabalho, oh, pessoal. Me faz oh, o peixe, Micale, faz oh. o peixe. Pô, Gabriel, vou a, dar aplausos ao seu comentário e agradecer, cara. Obrigado. Obrigado de coração. A gente se esforça para trazer um conteúdo que seja gostoso, divertido, que não seja quadradinho, nem né, latadinho, e todo mundo da redação esse é o mérito de todo mundo da redação. Então, obrigado. O oh, John Nery 5 Caiado, eu queria poder fazer missões no modo furtivo, entrar sem se chamar a atenção. É isso assim. Eu vou, eu vou, só dar uma falar uma coisa é, e não vou entrar muito em detalhe nisso não, porque também não terá dizer, Mas eu, uma coisa que eu gostaria muito do GTA é uma evolução muito grande em todas as mecânicas de gameplay. Fora veículos, porque os veículos Boa. é insano, é absurdo, é foda o jeito que você anda em veículo no GTA. Agora, fora dos veículos, os tiros, os cover, é tudo muito básico, né? Muito é. básico e muito simples e, e não é a gameplay do GTA, né? Na, uh, da, de porrada horrível, de porrada horrível. É uma né? bosta, né? <laughs> realmente. <risos> então tem que ter uma evolução muito grande disso aí, Sim. pô, pra ficar assim, a gente precisa de mais. Só que, realmente, a, a gameplay dos veículos é tão foda, é tão divertida, tão gostosa. Que a gente meio que releva isso aí. Mas é. eu quero uma evolução muito grande na parte de gameplay. Você Boa. sabe que, por exemplo, se a gente for pegar, e se ela aprendeu com Red Dead, essa mecânica que você está pedindo evoluiu bastante. Uhum, Porque no Red Dead o sistema de porrada eu acho gostosão. É bem é. melhor. Porque no tu Red dá Dead, dois é. socos, desvia é. e é. tal. A mecânica de gameplay melhorou bastante é. no Red Dead 2. É atirar ali e tal, ficou bem melhor. Tomara que realmente tenha esse, e esse é bem... upgrade. E aí. é bem característica da Rockstar fazer isso. Ela é. pega é. os dados de projetos que ela veio, Melhorando É E ela o, aplica Tipo os recentes, né? Sim, Exato. Ela, ela vai aplicando Exatamente Exatamente oh, aplica okay. isso O romanoff é 27, 90, falou Acho que o jogo influencia o dinheiro do Play 5 Quando assim, você. o dinheiro Eu acho que ele tá falando preço o Preço? Acho do que não, cara é. é, no mapa vazado Acho que a Disney estará entre Red Hill, Forest e Ekan Finaca, Estacionamento enorme ali O Fulvinho mandou 10 reais é, a Rockstar precisa eliminar a física louca que rolou nos outros jogos. Você tem que ser mais pé no chão, quero ver mais funcionalidade nas casas, não só porque. Não, eu, eu, eu discordo muito disso. Eu acho é. que a física do GTA V ela é fantástica justamente por ser maluca. Umpi. Ela é maluca, mas é divertida. Aquela Sim. questão do seu carro capotar e você poder virar, aquilo claro, não pois, tem mais. é muito, mesmo, mas muito era... merda pô, antigamente. Pô, a parada do seu carro pular e no ar você conseguir mover ele não tem nada de realismo. Mas é incrível. É o videogame, pô. Videogame, precisa de se divertir. Pô, eu acho, pô, que é muito pô, as legal corridas ter isso. Online não, não seria possível. Não, Sim, não. Isso. não seria, pô. Se tivesse a física de GTA 4, por exemplo, no online, não dava. Não, pois é. Fazer o Arraizinho. É assim. É já deu para ver um dos dilemas, né? Você é... tem duas opções: partir pro realismo e agradar essa galera que gosta do realismo e perder aquela diversão a mais que você tem de um jogo que uhum. não é tão realista assim. Exatamente. Como é tudo isso que a gente falou, né? A então... galera falou que é kitesurf esse negócio aí. Kitesurf ah, é? É. é isso aí. Leonardo Mancinho, quando vocês, quando vocês acreditam que terá outro trailer de GTA 6 porém mostrar gameplay? Cara. Pode ser amanhã, Chute. pode ser daqui a um ano, pode ser nunca. <laughs> Sei lá. É, nunca. O Dan, Danger Brazil, que se mandou 5 reais. Eu queria que tivesse o lógico de ter a 6. Vai lá admirar os animais, depois solta tudo na cidade. Leão, tigre, girafo, fica correndo. Admirar a vida. A, a minha, é um próxima, a minha próxima tem a ver com isso. Eu vou falar já já. Ó, o Felipe Tadeu mandou 10 dólares e falou... Moro na Flórida há 7 anos, cinco 5 em Miami. Posso confirmar que o GTA tá pegando ré? Oh. Será que tem oh. um lançamento de foguete? Nada né? tá logo ali, exatamente. Furacões já passei por dois por aqui. Caraca, Outra coisa, já se tivesse furacão, é ser assim, insano. Eventos naturais. Eventos assim, naturais. É. Nossa, mano. O, o Armiro Armírio Rodrigues mandou cinco reais falou que aqui... perdão você já foi falado, cheguei agora. Será que? O Realismo vai na rua. <laughs> Sabe onde está o Thomas? Teoria de aparecendo do GTA 6 até... até o momento não, cara. É... Bom, eu vou, me eu vou falar o meu então. É, isso é uma coisa que já tá vindo nos vazamentos. Estão falando que vai ter. No trailer a gente vê um pouco disso. Mas realmente. É. Eu quero que tenha muito mais. Muito mais interiores no GTA VI. Mas tipo assim, existem. Vazamentos, rumores que apontam. Ah, não, GTA vai ser 70%, 80% do, dos prédios você é, vai dar pra entrar. Eu não ah, acredito acho nisso, muito acho que é difícil. muita coisa. Nossa. Mas. Aí mas... vai vir a 20 FPS, mesmo. Não, é. Mas. É? Mais, ter mais interiores eu acho que tem que ter. Sim. Principalmente de coisa grande. O GTA V tem bastante interior, tá? A galera fala que não tem. Tem. O problema é que fica limitado a certas coisas muito grandes e, e o, o corriqueiro não tem tanto. Mas é assim, que, por exemplo. Estádios, estádio de futebol que tem lá, estádio de basquete, e aquela porra viva, tipo, você passar pra lá em dia de jogo, sair aquela multidão da porra do... Pô, foda. Pode ter. É. Porque falaram que viu no trailer que tem o, o estádio de Miami Heat. O povo viu isso lá, né? Que é o, o time de basquete da, de Miami. Outra coisa que eu pensei, isso seria muito foda, e eu vou mostrar com imagens. Eu pedi pro Takeixo separar que tem um perfil que chama People of Walmart. Que é simplesmente pessoas que vão no Walmart e tiram foto de coisas estranhas que eles veem lá de pessoas. Tá. Isso é muito É a cara do GT essa parada. Bota aí na tela. E aí, com essa parada de TikTok, não sei o que Imagina, se tu tá lá no TikTok, aí tu vê um vídeo do, do, desse cara aí, ó. Isso é um cara? É um, é um, é um cara Ué, esse, eu não tô chegando. É um direito. bebê? Oxi. O cara tá com. Não. O cara foi de fralda. O cara, o cara tá, tá de fralda, de fralda Que bebê, cara, é uma cara, bunda. Ca... Ah, agora que eu vi que é um cara que tá com a mão na cabeça, <laughs> eu pensei que fosse um bebê. Morrer, e cara. ele tá de fralda no Walmart, Aí desce aí. <laughs> Aí, aí tá, vendo, tá vendo o naipe da galera? Que eles tiram foto lá no, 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 no Walmart. Caraca, mano. Então, imagina, né. Gente aleatória, tu entra no Walmart, tem uma Não, galera você, imagina, aleatória. você entra no TikTok lá, Aí tem alguém fazendo um vídeo ou postando uma foto de, dessa galera e você vai no lugar e tá lá o NPC. Nossa, isso é insano, hein? Eu acho que isso, é, isso aí tipo, é totalmente capaz a de Se a ter. rede social que tivesse dentro do GTA fosse viva nesse nível, Porra, muito de você foda. pegar o teu Cê celular no jogo. É, abriu tá ao vivo e lá e vivo. E, cara, tá rolando uma live lá do cara no Walmart lá, tacando um ovo nos outros. Aí tu pega o teu carro, vai lá Não, e tá rolando e isso, tem alguém filmando. Isso se encaixaria nos miscelâneas. Caraca, moleque. Isso se encaixaria é nos miscelâneas, né? Eventinhos naturais. moleque. Aí, a galera de calcinha e tal. Um moleque olhando de baixo então, da Então, é, é, é... O People of Walmart é loucura. E são pessoas reais isso aí, né? Então, né? É... Isso... É, a supermercado é um exemplo de uma coisa que poderia ter. Um shopping, porra! Um, não vários shoppings, pô! Sabe? Com várias lojas e... O interior de... tinha no Vice City mesmo, né? Tinha shopping, exato! Tinha! É. Né? Então, assim... Eu acho que tem que ter um bastante... <laughs> Pelo menos coisas grandes, mas ter várias. Não é, porra, cada prédio, cada casa central Isso aí a gente sabe que é meio inviável, mas ter e essas coisas. Também, né? É, sabe? Ter essas coisas, sabe, Qual é ter, um, sei lá, o um yacht club, a porra do, sabe, um monte de coisa assim, sabe? Um monte de e tudo isso, obviamente, coisas que você vai poder falar... fazer nas missões, coisas que você vai fora das missões, tá ligado? Uhum. Então... Não, Então, seria excelente. Eu acho que e outra, né, dá mais é... dá mais corpo pro jogo, né? Você. Sim. E aí entra na parte que a gente falou também de imersão, né? Não só naquilo que que a gente citou aqui de população, quando você sabe que você vai chegar Volta num aí, determinado ok. ponto, quando você sabe que. o nome. O que Long Yellow Fins. Ah, mas é só ba banana. Se você. Ah, o cara escreveu banana. É... Caralho. Cadê? Se você sabe que você vai chegar num, num, num ponto, num prédio, você sabe que pode ter até pessoas lá dentro, né? Fazendo alguma coisa. É. E ter, vai ter uma estrutura, um interior todo montadinho ali, é legal. Inclusive, a gente viu algo parecido no trailer, né? Um dos é. prédios tinha uma televisão lá dentro, ligada. Isso. E o mundo acontecendo. E é isso. Isso também faz parte do mundo acontecendo, né? Isso é. Tomara que tenha, cara. É, vai, vai agregar muito, bastante. Muito mais interiores, é uma coisa que eu quero ver muito, né? É, vários clubes. A gente viu que tem né? Com funcionais, Malibu, com né? Coisas funcionais, né? Coisa Restaurantes. É, você entra é. restaurante não dá pra fazer nada lá dentro. É. Tipo, tu podia comprar comida, pô. Dá pra fazer isso. A gente sangue. já viu, por exemplo, tem, em um dos vazamentos, mostra lá o Jason e a Lúcia assaltando um lugar, que não era uhum. uma loja de conveniência Michuru, que era um, era um, um restaurante, assim, era né? um five guys. Era daqueles era five, diners, é. né? É, e era, era tipo um diner, né? Maior, era grande e tal Então assim, vamos ver se vai ter isso aí Acho que seria muito, muito, muito legal é, Mas shopping tem que ter, pô Tem que ter o supermercado Imagina se tivesse, tivesse uma lan house, sabe? tu entra lá e tem GTA pra jogar lá GTA 1 Inception, Nossa. né? Inception Inception é, porque no, no GTA Online tem lá os fliperamas, você consegue botar na é, eu, no... queria, eu queria esses minigames. Porque tem assim, lá o, a, aquele, aquele DLC que foi dos arcades, né? Que é sim. Arcade pô. Tal, que tem lá que são joguinhos. Bom, no não? GTA Vice City tem a, o shopping lá que você tem que roubar a joalheria. Uhum. Faz parte do 100%. sei? Tem que fazer X roubos nas joalherias. É. É, é. E aí, quanto mais tempo você fica mirando pro atendente, mais as estrelas sobem e mais você ganha dinheiro. É, não, e ô Micalha, a gente chegou aí agora que você estava soltando um barro, eu acho. Mas. Você estava fazendo número um, meu. É. Então, aí a gente tava falando sobre interiores, né, e aí eu dava, ah, boa, o Dava citou Shopping. Boa, boa. E Shopping tinha justamente no Vice City, né, sim. com o interior, inclusive, sim, né, sim. você ia lá e... E você e... entrava na, na joalheria, você entrava na lojinha de esporte, que tinha as camisas, aquelas camisas de jogador rudizão, assim, isso, ó, largas. Isso, e aí você aí, e fazia parte do 100% para pegar a platina desse jogo. Exatamente. Uma platina deliciosa, recomendo, pega o GTA Trilogy aí. Que é sim muito bom, cara. E você é bem mais fácil, memória. Né? Porque platinal mais... antiga. Era... Não, você tinha que fazer não lá. Dá, o... mano. É uma o... merda pra jogar. Não é... funciona era direito. Foda, então, foda. hoje tá melhor. Quando lançou, lançou quebrado, mesmo. Não, o... O... eu tô falando hoje antigo. O Trilogy ele funciona no Windows novo. Pô. Ah, sim, não. Os antigos, é. No já, tá, zona, já Já tem tá engessadão de... ali, é. né? É. E eu e queria que tivesse as DLCs também. É. E, ó, é. rapaziada, aproveitar que o Dava foi ali fazer também o um número 2. E eu quero pedir pra vocês o seguinte, meus amigos. Ó, agradecer primeiramente a forte audiência aí no Flow Games, tá bom? E pedir pra vocês seguirem a gente aí nas redes sociais sociais, é Verdade. muito importante. Lá é nós que soltamos que é vários trechos aqui do programa, todo o circo que a gente faz, essa palhaçada, esse mau humor que todos nós da mesa chegamos aqui diariamente. É, é, então eu quero pedir para você seguir Flow Games, tá bom? Instagram, o finado Threads. Você usa O homem? Quem do chat Cara, usa threads? Eu é ninguém, usei né? quando lançou, depois... Não, morreu. Não tem mais. Mil, Parou de existir. Pra mim, mil. Exatamente. Então a gente tá no TikTok. Mas... Estamos no Instagram, estamos no Threads, estamos no Twitter ou X, agora é o X. Estamos em todos os locais para que vocês possam nos seguir e também obviamente tem o nosso site, o nosso portal com notícias aí do mundo dos games no geral, que a galera aí, ó, como vocês viram, foi elogiado, hoje, elogiaram hein? bastante oh, toda a equipe aí. Parabéns, aliás, eu quero já dar os parabéns a oh. toda a nossa equipe que sem toda, dúvida toda. nenhuma é a melhor equipe que tem no meio dos videogames. Total. Sem dúvida nenhuma, Inclusive, é o próprio portal, sem essa equipe toda, todo mundo, produção, par, pessoal da técnica, não seria possível. Exatamente. Olha só, o nosso querido Darlison falou: cadê meu parabéns, Flow Games, hoje é meu aniversário, feliz aniversário então, Darlison. O, <laughs> o Fubinho <laughs> acabou de virar membro. Feliz aniversário. O Thelman, 10 reais, falou, imagina a Rockstar lançar um aplicativo para celular tipo TikTok, mas só coisa dentro do jogo, é o você gente... podendo compartilhar as coisas. Ah, é, é, isso aí é uma... uma... Mas se você pudesse ser seguidor dentro do jogo, tipo assim você faz um perfil lá aí verdadeiramente. Sistema de seguidor. Sistema de seguidor é. Tem assim tem jogos que fazem isso com missões, né? Você vai fazendo missões aí. O Motorfest tem isso aí, né? O The Crew, o Riders Republic. Será que dá pra você abrir um site de entretenimento do no perfil? Mas sabe o que vai ser foda? Que o que vai ter de foto bizarra nesse site? No meu Instagram, lá do GTA 6, meu amigo Vai ter umas fotos uh -huh. bizarras lá, já tô avisando Já tô avisando Hã? Abriria um Only? No, GTA, no 6? GTA 6? Opa Vou abrir na vida real Oxi. Ô Zero, um... é... quais são os requisitos para abrir um OnlyFans? é que que um fã? Privacy? Que isso. Cara, eu acho que Tendo um biotipo como o seu Olha, eu tô bem, viu? Confesso que acho que a galera iria curtir o conteúdo. Outra peça, descendente. <risos> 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 Fala, vai, manda tu aí, mais uma. Mando, vamos lá. Ó, a gente já falou disso aqui, mas eu vou trazer à tona novamente, porque eu acho que isso é muito importante, né? A gente vive num mundo aí, nerdolas versus, como é que é o outro lado? Lacrador, né? Ah, vai ter lacração, aí o outro, ah, que não tem que ter e tudo mais. Eu falei isso de algumas vezes, né? O, a história, eu não sei como vai Boa. ser o seis. E pelo que mostrou o trailer, vai seguir a história. No trailer. Uhum. Cachorrada, maluquice, putaria, maluquice <laughs> é isso daí. E o que eu acho que o, que o GTA VI tem que ter é o que ele sempre teve. Personalidade. Uhum. Né? Vou repetir, isso é um assunto que é chato, mas é bom, dizendo o que eu quero, que acho que a maioria quer. O GTA tradicional. O que, a gente, o que eu quero, o que eu espero do GTA é que ele seja folgado mesmo. Uhum. Seja um jogo que incomode, incomode. Entendeu? Que faça vagabundo chorar de tudo contelado é lado. Porque o GTA ele sempre foi assim, ele sempre teve essa veia cômica. A gente citou aqui. O GTA bate em cientologia, o GTA bate em igreja, o GTA bate em todas as culturas possíveis e inimagináveis. O GTA inventa ofensa, que nem uh, existe. Uhum. eles inventam, né? Então todas essas particularidades que tem, essa personalidade, né? Que é estranho falar, mas é isso mesmo. O GTA é uma parada muito agressiva. O GTA ele bate. Ele bate depois ele nem pergunta, tá? Ele só bate e vai embora. E é, é o que a gente espera, cara. Tudo que a gente espera. De um GTA, da franquia GTA, é que não se curve por medo de absolutamente nada, porque quem tem dois neurônios sabe que aquilo é um jogo, é uma crítica, é uma sátira, né? Claro. Tudo que a gente pediu aqui, que tenha de, por exemplo, easter eggs, referências, é, são coisas que o GTA sempre carregou, né? O GTA sempre carregou essa parada de ser a empresa que não tem medo, que bate de frente. Então hoje a gente tem aí é, várias agendas, várias, várias culturas que é, não, me toque, ai meu Deus, olha o que ele fez. E o GTA nunca ligou para isso, para nenhum dos lados. Nem para a galera mais tradicional e nem para a galera que é mais... Eu não sei o outro lado como é que é aí, agora é lacração. Eu sei lá, vocês inventam um monte Mas, de termo aí. Agora, liberal. Talvez, exato. Né? Agora, para grande maioria, o que, que é a grande maioria? É a galera que só quer GTA. Ele não quer saber se a galera A, a galera B tá incomodada. O cara quer jogar o jogo dele, o GTA. É. E o que, que é o GTA? É justamente não se preocupar com o que vão pensar desse jogo. A Rockstar se tornou grande o suficiente porque ela sabe que o jogo dela, no final das contas, é bater e criticar todo mundo. A sociedade merece isso aqui no Brasil, nos Estados Unidos, na Inglaterra. Todas as sociedades é, elas têm pontos a serem criticados. E é isso que a Rockstar, cara, pega na veia. A Rockstar critica a Disney. Assim como ela critica a ex-presidente, assim como ela critica a cientologia, assim como ela critica o, o cotidiano de tudo. Então, uma das coisas que eu espero é que a Rockstar tenha coragem como sempre teve. Que não se curve a nada. Nada, tá? Nenhum dos lados, nenhuma galera que é chata pra caramba e tá achando ruim. A Record não vai gostar muito, não. é isso que a gente espera. Uhum. né? Que ela não goste, porque se a Record não gostou é que o jogo é muito bom. Esse jogo não, não. vai passar na minha igreja. Exatamente. Não vai passar na minha Exato. congregação. Não. Você entende? você? que é um esquerdopata, você não passa <laughs> na minha congregação. GTA é um jogo de demônio. Isso. Amém, igreja? Queremos satanás no GTA 6. Por que não? É isso. GTA sabe, sen 6 os senadores é isso. americanos que vão implicar com esse jogo. Ah, né? mas tem, vai. Nossa, né? mas senadores vai ter, e, e vai pastores. E vai implicar né, com enfim. nudez. É claro. A nudez, né? Que as uhum. minas de biquíni, pô. Você vai na praia e tem mulher de biquíni, pô. Pô, a mulher tá andando um carro com o rabo pra é. cima, pô. E, não, e o pior <laughs> de tudo é. Aí os caras, Ai, ah, vocês não podem fazer isso no jogo. É só a Rockstar pegar os vídeos reais. Tá aqui, ó. É, pois é, só o que acontece, aqui, Eu tô tirando referência. Não, ah, mas, mas... Tem um. É. Mas justamente eu acho que assim, eu, eu vou te falar que eu fiquei muito satisfeito com o tom desse trailer. Sim, Sim eu também. Porque eu também. Foi, foi agressivo, até um pouco além do que eu imaginei que ia ser eu pro f... primeiro trailer. Eu, eu fiquei com a impressão de que a Rockstar, com esse trailer de um minuto e meio, quis passar uma mensagem. Uh -huh. é. Muito clara. Do tipo, foda-se. Calma. Exato. <laughs> é, exato. Tipo, da tá foda. Vocês que estão preocupados <laughs> se eu vou bater em, mais em X ou menos em Y, eu estou aqui pra bater em todo mundo. Exato. Porque exato. o que a gente vê exato. muito exato. Cara, hoje em é. dia. Também de, de dessas maluquices de internet é uma negação da realidade. É, é uma negação é. do que acontece de verdade. Claro, porra. E aí, é. justamente ele pegou esses bagulhos reais para mostrar, galera, a gente, isso aqui acontece na vida real. É. Nós estamos num jogo. Você imagina o que a gente vai fazer aqui, é. né? Então assim, é eu, eu, eu gostei muito do tom desse desse eu trailer gostei. justamente por causa disso. E para mostrar porque nos vazamentos, né, Existem alguns trailers que tem parte da história. E o jeito que os personagens se falavam ali, para mim já tava muito a cara da Rockstar mesmo, sacou? É o bagulho é... Escancarado, escrachado, escrachado isso, e tal. Isso. E, e eles estão mostrando que hoje em dia, na realidade, não tá tão distante disso. É. Né? Exato. E assim, a Rockstar agora tá amparada com fatos. É, pois é. Tá? Claro, então, olha claro. só como é louca a evolução da empresa antes. Ela batia na, na galera, e ah, isso é coisa de jogo. Não tinha comprovar, Não uhum. tinha gravação? Não tinha. A nada. gente tem 10 anos de gravações da, da galera da Flórida, que aparentemente é, é maluca, né? <laughs> e então, e eles assim. Mesmo já aí, fizeram aí, questão de mostrar é, Foi aqui, aí, ó. Foi é, foi aí aqui, você imagina, jornais americanos, ou então esses atores da Globo aí que falam. Que, que, que GTA é. Olha. Desculpa, eu vou ter que usar o. Ô, tava reclamando do Fortnite A, a lá. atriz lá, como é que é? É, essa mulher aí. Caraca, ah, foi. Ah, mas. Ai, eu fiquei. Lou... Cara, ela tá falando de Fortnite. Fortnite, é aí, Deus, Fortnite é um é jogo de criança. Mas não Olha que a violência. Os jogos é violência. Como é que é o nome da mulher? Luana? Luana, O Kanye West falou, cara, o Kanye West. É. Lu... Quero ver que a Luana Piovani vai falar Pois é, Luana Piovani, sabe que você tem que prestar Nossa. atenção a partir de agora, então? Você tá colocando a culpa do seu filho tá jogando. e você tá com medo de que ele se torne uma pessoa violenta. Então você tem que fazer o seguinte: você tem que olhar para a empresa que te empregou por muitos anos e dar uma avaliada nas novelas que você participou Que seus amigos participaram. Lá tem violência, lá tem cena de sexo, lá tem cena de palavrão, lá tem cena de, de tudo que você imagina. Tem nudez, tem tudo. Isso também vai influenciar na vida dos seus filhos? Ou é só joguinho de criança? Então a gente tem que parar também com muita hipocrisia que acontece, porque é muito fácil culpar um joguinho. Né? A gente tem que perceber como a gente tá fazendo aqui dentro de casa. Se você tá tudo bem, não tem que culpar terceiros, né? É... Pô, deixa eu pegar aqui um puta acontecimento trágico e colocar a culpa nos videogames. Vamos esquecer a novela que eu fiz, que tem cena de sexo, que tem cena de assalto, tem cena de assassinato, envenenamento. Vamos esquecer tudo isso, porque é só no joguinho que tem. Enfim, voltando aqui, desculpa aí, me perdi um pouco. Mas voltando pro GTA, tem que ser isso. Tem que bater é. em tudo... Em todos, tá? E aproveitando mais uma coisinha, posso mandar? Tá. Eu queria que tivesse. Tem uma coisa que acontece muito legal no GTA V e no Red Dead que eu queria que tivesse bastante, que é isso. Eu não sei se isso se encaixa em secundária, eu não sei se isso aqui encaixa em miscelânea, né? Mas, por exemplo, eu gostaria muito de ver aquelas resoluções de assassinatos. Como tem da Eleonora Johnson, uhum. como tem no Red Dead, Sim. cara, tem um no Red Dead, não sei se você vai lembrar. Vai... Você vai indo e o cara deixa umas cabeça pregadas. É, e aí vai, ah, você vai pegando cara, porra, esse é dois. É de crime, é, né? é, e é meio sinistro o jeito que você isso. encontra. Até né? RP, porque geralmente tem uma carta, do Red Dead fica as cartas, caralho. Aí tu vai em outro ponto do mapa, tá lá, estaca com a cabeça de novo. Você fala, Nossa, Pô, isso aqui é um serial killer. Hein? Tu encontrou o um serial killer? Eu não encontrei. Encontrei. Aí você pega ele, ah, não vou dar spoiler. Mas façam essa missão do Red Dead 2. É... Essa resolução de mistério, sabe? Que é. não é um bagulho, não é missão secundária nem miscelânea. Você tem que ir sozinho encontrando. Você é, tem, oh, tem aquela que veio oh, também, no do, que foi quando, se eu não me engano, quando veio, veio pro GTA, que, que, o GTA 4, que, é, que é a missão de assassinato do, do Solomon Richards lá. Ah, lembra? Que você vai no estúdio dele isso, e aí você isso, vai resolver o mistério. Isso. Isso, é legal. É muito louco isso. Vai ser é... Muito louco. Bom, Cara, gente... é, é, é muito legal só hum. explorar rapidamente esse ponto que o Krois trouxe. É, às vezes é até meio delicado falar disso, né, galera? Porque. O GTL já bateu. Citar nomes aqui, eu digo delicado, porque quando a gente cita às vezes, nomes. Tem, por exemplo, o GTL já bateu no Bush, ou uhum. no Bush, e na Hillary Clinton. São dois políticos de partidos diferentes, opostos, né? Um é dos, dos democratas e o outro dos republicanos, certo? E o GTA já bateu nos dois, uhum. né? O Bush, ele já foi referenciado em diálogos diretamente. E a Hillary Clinton, esse é esse clássico, né, galera? A Hillary Clinton, ela já. Se pronunciou uh, fazendo alfinetadas né, com a franquia GTA, é, principalmente depois do hot coffee. Uhum. Aquela polêmica do hot coffee, você se lembra do GTA San Andreas, que era um minigame que ficou escondido no código do jogo, eles não botaram, mas ficou lá, encontraram, e era um minigame que envolvia relações uh, relações sexuais, que o CJ fazia ali. E aí, o que, que eles fizeram no GTA IV? <laughs> o Mika falando todo educado. O que que Ele que que está falando de presidente dos Estados Unidos. O <laughs> <laughs> que, que eles fizeram no GTA 4? Meteram na estátua da liberdade o desenho da Hillary Clinton. Uh -huh. É isso, cara. Ela, ela, vocês se lembram disso? Uh -huh. Sim. Ela, ela é. E, e, e tem o um nome ali referenciando a Hot Coffee. E ela tá segurando como uh -huh. se fosse o Hot é Coffee. É Isso. Mas é muito isso não é fantástico. Mais. Mais. É fantástico. Então, no GTA V é assim, a gente estoura a cabeça do, do Max Zuckerberg, não é? É, é. mata é. o Max Zuckerberg. É. Exatamente isso. Eu eu tinha cara cara esquecido tá. disso. Então, coisa com eu quero ver ele zoando o Elon Musk. Não sei. Não, o Elon Musk. Não, e pior. Não sei se vocês viram. Mas o Elon Musk tá pedindo pra ser zoado, é eu... né? Porque ele fez um post falando que... Eu não curto... Eu não curto muito... Eu, eu tentei jogar GTA V... Ele falou no Twitter. Tentei jogar GTA V... Mas tive que matar policiais, não curti muito, não. Essa coisa de crime! Essa coisa de crime, ele meteu assim. Vai tomar. Mas tem, que ter uma, tem que ter alguma referência dele mandando os anunciantes e se fuder. Porra. É, uma parada assim, Você cara Fantástico. Não, o carro voador, pô, até um o espaço. O espaço. do foguete, o Foguete, foguete, foguete pô. Entendeu? Tem que ter. Tinha que ter a área do o foguete. O Tesla não tá na órbita no GTA 6, né, pessoal? Tu bota assim nenhum um Tesla passando na órbita assim, antes. Exatamente. Exatamente. Tem que ter aquela área de lançamento lá dos foguetes. É, pô, porque tem. Que é ali hum. perto ali. Exato. Entendeu? Na um, Flórida. Um foguete em formato fálico. É. Ó, o Elias Souza mandou 50 reais e falou Só dava saudade dos memes de lâmpada Mas o importante está, vir o GTA 6, lá vem foda Vê o último vídeo do Kong que teve Meme de lâmpada, o... dava cabeça de lâmpada? Bruno Manoel mandou 10 reais. O Fêbios mandou 20 reais. Falou gostaria de ver armas personalizadas. O João Salles virou membro do terceiro mês. Jason é policial. cena da Lucy invadindo, ele faz parte. Por isso que a Luciana acha que foi presa por azar, quando na verdade o Jason traiu ela. Ó, especulações pode ser. aí. Pode pode ser. que legal. tem esses bagulho aí? Tem que ter, pô. Tem Não, que ter esse negócio de casalzinho aí. Meu irmão, tomara que eles fiquem presos. Criminoso, cara. Criminoso é. Assim. Eu vou te falar. Tomara que ele louca. traia ela no início do jogo e todo jogo seja a busca da vingança dela pra matar ele. É. Vai lá, Zero, mais uma. Uma coisa que eu gostaria que tivesse, aliás, uma das muitas, é, eu acho que o GTA VI tem a possibilidade, explorando o máximo possível que a geração tem a oferecer, eu acho que o GTA tem como melhorar drasticamente os carros. O que, que acontece com os carros? Né? O Dava, por, é, por um lado, falou que quer, é, quer explorar mais essa relação re gameplay fora né, dos veículos mas tipo assim pelo que a gente viu nos trailers, nos trailers a gente vai ter uma infinidade imensa de veículos com uma qualidade altíssima é, de fidelidade ali dos modelos de, é, os quais eles são inspirados né mas por exemplo eu gostaria de que voltasse aquelas competições de lowriders de pular por exemplo daqueles pulinhos de lowriders eu queria que tivessem mais coisas envolvendo veículos e que a personalização dos veículos fosse mais um pouco mais aprofundada, não que a do GTA 5 não não seja incrível, né? Você entra na Los Santos Customs, você pode baixar o carro, rebaixar, botar roda, fazer um monte de coisa Mas eu acho que deixar o player é, é, personalizar o carro dele é uma coisa muito legal, né? Você te, cria uma paixão ali quando você pega um carro que você tá afim você vai consegue mexer nele. Eu acho que deveria aprimorar muito mais essa mecânica, porque o Grand Theft Auto é um jogo de carro, né? A é. essência básica é um jogo de roubar carro. E eu acho que vendo que a Rockstar tem essa escada de evolução conforme ela pula de geração, ela vai aprimorando o que ela consegue fazer nos outros jogos. Eu acho que sim, a gente conseguiria ter uma exploração muito maior aí do que dos níveis de personalização dos veículos e, e o que, que a gente pode fazer com eles. Então, cara, eu quero mais e mais e mais possibilidade de personalizar meu carro. É, e a é. gente viu que vai ter low Lowrider, né? Vai, vai ter Lowrider. É, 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 dancinha, low dancinha de Lowrider, sim. O que seria legal é você conseguir colocar essa suspensão área em qualquer carro. Imagina. É, loucura. É. Loucura, Pira loucura, mesmo, loucura né? Loucura mesmo. Pira pirar. Entendeu? É, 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 em qualquer carro é. mesmo. Uhum. É, entendeu? Pra ficar doideira, é, assim. Lógico. Ia ser muito legal. Cara, eu lembro até hoje. E aliás, ó, chorem o quanto vocês quiserem. Postei <laughs> isso no passado e vou repetir. O melhor jogo de carro corrida chama-se. É Midnight Club Dub Edition, 3 Remix, o cacete A4. É isso Lá vou... você tinha uma playlist é incrível Star, né? de música da Rockstar. Você tinha uma playlist incrível. E aí a customização dos veículos era muito legal pra época. Você mudava o que você queria. Mudava, é. Eu lembro que dava pra você pegar o Golf. Nunca vou esquecer. Os primeiros carros dava pra você escolher o Golf Aí você mudava O Golf a cor sapão. do. É. Você mudava a cor do, do, do vidro, do, tipo, do vidro mesmo. Não era isso só preto. Tipo, Você colocava azul, é, vermelho, carro sim. branco, neon. Era muito louco pra época e, e, e aquele jogo era incrível. Agora, trazendo pro GTA, quanto mais melhor, né? Pô, Você imagina se eles aumentam o nível de, de destruição do veículo? Também, não. Isso aí tem que ter, mas Você é, tipo, bate a num posto que um. É, não. Dá uma isso aí, abraçada isso aí, com, no com certeza. Post. Porque eu já acho o nível de destruição do GTA V bem bom. Só que E, e nos DLCs Os carros que vêm DLC É melhor Eles deram a melhorar e tal Então eu acho isso muito foda Mas a gente viu no trailer também Naquela hora que tem o cara Segurando os bagos Quando né pro sim, Que sim. A, uh, o o do povo, guincho a... né Do lado do guincho É que a por... é. ele abre a porta com A porta, a porta do atrás, carro é. o nível de detalhe Daquela porta é, Tem até uns bagulhos Com silver tape que... é. Impressionante Absurdo Né é. E a gente já viu Que os retrovisores Vão ser funcionais Né, é. É. E, ser funcionais, né? É. É. e isso entra de acordo Com o que você tava falando De interiores Dos é. carros dos também, também né? Que isso. seja bem legal Isso vai ser incrível Ó a gente tá caminhando aqui pro fim. Hum. Porque a gente tem que se preparar pro Game Awards. E, Game que Awards. É 7h30, e, e ó, nós já estamos aqui. Então se a gente atrasar, porque o Mikali foi cagar e tá demorando, é. tá? <laughs> ele Mas comeu ó. uma coisa? Aqui. Não, acho que ele não vai cagar porque ele não comeu nada. Nós então... estamos não. aqui, então assim, a, Nossa, é pra começar 7h30, então. Game Awards. E a gente vai fazer a live inteira aqui. Então eu vou falar uma última coisa aqui, Boa. tá? É, pra gente finalizar. E eu acho que assim, eu fiz uma lista enorme. eu falei, tipo, três coisas. Então, é, assim, não dá, dá pra né? gente fazer não mais dá, live não disso, não tá? Dá, dá pra, dá. pra cara, fazer um cara, assim a gente fazer mais live. Dava até pra gente falar um monte de coisa, mas é legal a gente discutir sobre as ideias de todos, isso, né? Não é mais é, legal. É, então, rapaziada, que eu queria saber tempo. de vocês. Vocês. É, fala, me calhar, Não, um se der tempo, dava depois de você falar. Uhum. E que. Cara, teve um seguidor que segue a gente aqui, o Sostis, me mandou uma mensagem no Twitter. Sostis? É o jogo, saiu recente. É, então, o nome é dele. O nome dele é esse mesmo, exatamente. Cara, ele mandou uma teoria de história. Do GTA 6 Que eu achei muito bacana é. Depois eu joguei na, boa. Boa. Tá, na, é. então, tá assim, na roda aqui Boa Joga na roda Então Assim Eu queria saber se vocês gostariam De mais lives como essa Pra gente falar de mais coisas Que a gente gostaria de ver no GTA Porque a gente Nem entrou no online é. Vai ter tempo é. pra fazer isso, tá? Vai ter tempo A gente precisa lá fazer na, na fazer. história Vamos assim. ver por mês isso aqui Dá pra fazer. Acho ver. que dá pra ir fazer dá, né, dá, Então dá, tá. vamos ver Mas depende se vocês quiserem Deixa eu agradecer a galera aqui ó. Boa. Pedro Sousa mandou 5 reais Falou Boa tarde pessoal Vocês acham que vai ter alguma missão Em outro país? Tipo Red Dead 2? E se te falta de cenas do fundo do oceano no trailer? É, não teve, só é uma coisa que eu quero. Tá, tava na minha lista, inclusive. essa é uma especulação boa, né? Adoraria Nossa, ter coisas de outros cara. países, cara. Ia ser foda. Eu agora parei é. pra pensar nisso, sabia? O quê? É. Quantidade é. de coisa que pode ter no fundo do mar. É, cara. é, pô. é porque pô. a gente só tá olhando a superfície. Cara, eu queria que Aham. você entrasse no fundo do mar, descesse pela terra e saísse no Japão. <laughs> Comário cara, caramba cara, de falar uma rádio coisa aniversário. Eu, eu acho que você falou um bagulho que eu hum. também queria, tá? Eu tava com vergonha de falar. É mas isso, é isso né? aí mesmo, é é é é cara. Né? Eu queria ir pra qualquer porra que eu quisesse. É isso, e eu, ó, eu, eu juro pra você. Eu queria que. Olha só, eu queria que lá no fundo do GTA V, aquela escortilha abrisse, eu conseguisse ir pro centro da Terra. Isso. Foda. E foda-se. O Rafa Préssima não se deixar No fundo sem conta. Agora, Cláudio, agora. Cláudio, onde está o seu Deus, Cláudio? Eu nunca fui muito fã da Franquia GTA. Mas o que eu estou ansioso para jogar o GTA 6 Não tá escrito Abraço a todos da bancada Acompanhe é sempre Flow Games o Samurai mandou mais 10 um reais falou aqui, possível. Obrigado lá. Samurai pô, Mandou muito chat hoje Muito obrigado Samurai Tamo junto é, Mandou 10 reais aqui Possivelmente Não é muito bom gosto Que o avatar dele é o Gengar Possivelmente deve uhum. ter missões Kinga? Com encontros ilegais de carros Quase fica derrapando O de pessoas Agora ah, tá. na vida real o, Tem mais aqui? Ah, e todo mundo falou Que quer ver mais é, live dessa aqui Então oh, demora galera da, eu tô pensando aqui Imagina, cara Tu vai no fundo do mar Aí você, porra, sai Quando você sai num bueiro assim Ô meu Maior. É só japonês, essa caralho. É, Pula, então essa vou falar é a última coisa aqui, que o que eu queria. Pula. Fala. Seis estrelas. Ah, ah mas que, que é que vem o que que vem? seis Não sei, O que que viria O que Que viria com seis estrelas? Que viria o exército, porque não vem mas mas o exército no um... cinco. Vem, vem, no vem. Cinco? Vem os caminhões. Tanque de guerra? Não, o tanque não, mas então, vem é aqueles caminhões de exército com soldado Que é o tanque de guerra de volta. Ah, mas aí você não tem chance, pô. Eu sei que não, pô. Ué, mas se você tiver com tanque também. Isso é um bom tanque, ponto. porque aí dá um pra arrumar um tanque. Um então, você assim, podia um ter o... o, o as a seis o estrelas? Sei lá. Podia haver loucuras, <laughs> não, não. Podia ter meu, maybe, pô, é. agente secreto. Podia ser os agentes secretos de terra, MIB, escuro. gente do... do os agentes do Matrix, Entendeu? cara. O agente Smith vem é, né, atrás de você. É... podia ser. Então, assim, eu, eu, eu queria muito... Podia ver muito... os seis estrelas na loucura. a polícia do Rio de Janeiro atrás de você, dos seis estrelas, meu. Podia haver as seis estrelas da loucura. na Porque, pô, tem uma parada que era mó legal a gente fazer no online. Todo mundo junto, chamando seis estrelas, pô. Ia ser loucura, ia Será ser que muito vai dar pra parar maneiro? o trem? É, não, não, não vi o trem, né? Eu não sei nem se tem o trem no coisa, né? Então, assim, seis muito estrelas bom. ia ser muito legal. Que sabe até sete estrelas. Aí, aí vai a alienígena, Aí vai a Você imagina a não, maneira, não, maneira é como eles introduzem isso no jogo? Por exemplo, você tá jogando uma missão. Os Power Rangers, de você. É. Aí você tá com cinco estrelas. A missão, ela, des... ela é desenhada pra criar a sexta estrela. Aham. Uh -huh. Aí, sei lá... Ai, que baguncinha, é, Mike lá, o, Jay, não, não, o Jason, o Jason de fala assim bicicleta pra Bicicleta A bicicleta 320 km É, a gente tem que fugir, a gente tem que fugir. Peraí, peraí, aí, eu conheço um contato que vai fazer a gente sumir. Vai, vai, corre, cai. Você tá no meio da correria, você para num beco assim. Quem que é o contato? Agostinho Carrara. Trevor. Ah, tá. Poxa, eu achei que você ia falar o assim. Lester. Pô, o Lester. É, é, que o Trevor poderia te levar o Lester. Mas aí imagina o Trevor, você entrando com a Lucy e com o Jason assim, o Trevor, vai, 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 entra aí, cacete, vai, vai. E aí você some, cara. São sei quantos lá que anos o à frente o GTA 6? São 13? Então, então, a gente se pressupõe que vai não. se passar nos tempos atuais, né, é, então... Por aí, né? Ou vai ter é. essa coisa temporal, né, de um lado é, do outro, um que um a gente pode, pode ser que tenha. Você acha que dá tempo de ler essa teoria de história rápida? Lê aqui? aí, deixa oh, eu só agradecer ah, aqui, é é o Edson realismo, Henrique boa. mandou 5 reais, o Pedro Henrique mandou mais 5, o CNPJ, o Love mandou 10 reais, muito obrigado, vai lá, Mikael, manda aí. Olha que legal essa teoria aqui, o Sostis, grande salve, muito obrigado. Vai. Mas, homem, cara, aqui. você fez uma baita propaganda. Uma baita propaganda, cara, hein. Tem que ser uma boa teoria, hein. Uma teoria bem legal, porque ele se dedicou, ele escreveu um textinho que bem legal para mim e falou, oh, amiga, pra vocês conversarem aí na live. Olha só a ideia de história dele, pelo que foi mostrado, do GTA VI. Vai. Pelo que mostraram, o começo do jogo vai ser com o comecinho do relacionamento da Lucy e do Jason, mas depois de alguns assaltos, ela vai ser presa e ele não. Depois de ser presa, vamos passar alguns anos até aquela cena dela conversando com alguém na prisão sobre o que levou ela a chegar naquela situação, possivelmente tá. para avaliar se ela pode ser solta da prisão ou não. Depois que sair, ela vai encontrar o Jason novamente e os dois vão acabar retomando o relacionamento. Só que com esse problema da quebra da confiança que tinham antes. Essa quebra de confiança vai ser provavelmente por ter dado alguma merda, desculpa, em um dos assaltos e o Jason ter vacilado e talvez fugido no momento em vez de ficar e ajudar a Lúcia, preferindo salvar a própria pele e largar a mulher. Digo isso porque no trailer a Lúcia diz pro Jason: "O único jeito da gente sair dessa é ficando juntos como um time." Ela em seguida pergunta se ele confia nela e ele responde que sim. Essa cena no motel parece ser após o possível primeiro roubo dos dois, em que aparece no trailer as cenas dele entrando na loja e também fugindo. Depois desse roubo os dois devem ter conversado sobre a situação. A gente pode deduzir que os dois começaram a roubar para pagar alguém. E essa séria situação difícil fizeram os dois conversarem sobre. Isso corrobora com a ideia do Jason de fugir e deixar a Lúcia ser presa, acreditando que esse problema iria sumir. Assim como o Michael fez no GTA V com o um acordo com o FBI para se livrar de ser preso ou acabar morrendo na vida do crime. O problema que levaram eles a roubar também pode ser o suposto filho da Lúcia, que foi dito em alguns vazamentos. Se esse for o caso, acho que ele não está nos Estados Unidos e está juntando dinheiro para trazer ele do país de onde ela veio. Ou os dois fizeram alguma coisa errada e o chefão pagou, pegou o garoto como garantia para eles dois pagarem o que devem a esse super chefão. Outra coisa pra adicionar é que o vazamento pode se passar, a gente já falou, né? Em dois períodos de tempo diferentes. E algumas missões para em que você joga como a Lúcia presa. Ele imagina aqui, você joga na prisão mesmo, obedecendo ali uma rotininha de prisão. Uh, e o resto do jogo, uns anos depois, quando ela estiver solta. E a gente vê ela com a tornozeleira. Isso. Certo? Penso que assim como no GTA V, em que a história gira bem mais em torno do Michael, com ele, com Michael com ele sendo o que leva as coisas a acontecerem, no 6, a Lúcia vai ser o ponto central da história do Jason, e ele vai ser mais secundário, mas não menos importante, assim como Franklin e Trevor no 5. Eu acredito, galera, aqui, ó, por último, gostaria de adicionar uma curiosidade engraçada, GTA 6 passa na Flórida, assim como a parte 6 do JoJo's Bizarre Adventure. Os dois têm a sua Cara, primeira peraí, protagonista. Que... Foi pra Jojo Adventure a gente foi longe, tá? Legal, legal. Mas assim, ele fez essa teoria, achei bem interessante. E, e Eu confesso eu também... que eu me perdi quando a Lúcia foi presa. Que ele... o, o resto eu, eu confesso não, ele que eu perdi. Que é, assim, não. Né? É que o final foi hino de uma maneira. Aí. É, mas uma coisa eu concordo com ele aqui. Eu acho que. Não, tem uns que... um bagulho que faz muito sentido aí. Sim. Tem, tem é? assim, o lance é. dele. De Talvez ele e o Jason estavam fazendo algo juntos um mega roubo, alguma missão. E aí talvez ela tenha sido presa, talvez ele seja um agente infiltrado e aí de alguma forma ela foi presa e ele não foi atrás dela. Não sei, mas eu tenho a impressão também de que a Lúcia ela é mais protagonista do que o Jason. É, parece eu tô mesmo. Tô com essa impressão. Parece. De que o Jason sim, vai ser importante, vai ser uma peça fundamental, vai ser um co-protagonista, os dois vão ser protagonistas, mas eu tenho a impressão de que a Lúcia vai ser um pouco mais central do que o Jason. Mas então, no primeiro trailer de GTA V... A gente escuta mais o Michael falando. Uhum. Que, que é ele na terapia de background, né? What do you want? Mas ele é o protagonista. Aí ele fala, é, pô, não sei o quê. É. E, só que depois tem os trailers individuais de cada um. Mas uhum, eu sim. acho que no GTA V, por mais que o Michael seja o protagonista, eu acho que cada um tem um, um peso tem, bem distribuído. Tem, né? É, mas né? aí é uma. Ó, sobre a teoria do menino aí, tem muita coisa que faz sentido mesmo. É que o final realmente a gente foi pra um nível foi estratosférico. Longe, assim, né? é. É, agora, eu queria, só pra gente finalizar, dar uma pergunta aqui para vocês e pro chat. Porque eu gosto dessas coisas de fazer a gente discutir que nem bobo. É... Eu gosto de três personagens GTA V. Hoje é difícil imaginar o GTA V sem os três personagens e tal. Uhum. Mas eu acho... E aí quero perguntar para vocês. É difícil que se torne tão icônico quanto é o Tommy, quanto é o CJ, quanto é... Quem mais ali que é único? Os personagens únicos, né? Uhum. Porque... Uhum. Tempo de o tela. Claudio. É. Né? Se é. você for perguntar quem que é mais foda, o Michael ou o Tommy? O Tommy. Eu também O acho. Michael ou o CJ? O CJ. Porque é. quando você tem um personagem único, é. você consegue dar mais profundidade para ele. Claro. É difícil, né? Você fazer isso para três personagens. É, você tem eu que concordo. distribuir, né? Eu acho que assim, é muito é, é, é muito mais difícil, né? É, e. A, e aí eu fico pensando que, por exemplo, pra mim, o Tommy, o CJ, eles. para mim, eles tinham mais personalidade que os personagens do, do GTA V. Ma e aí, pá, aí é a questão de escrever escreverem o mesmo personagem, baixo é mais difícil... É isso aí. Fica mais difícil porque eles aparecem menos, é. já que tem que dividir o tempo. Mas eu acho que assim, o ganho de gameplay, né, que você tem com mais de um personagem é foda. Então, né? Exato. É, mas eles vão. É, dificilmente eles não vão, eles vão o, mexer é, nisso. É, né? O cara falou, o Nico Bellic também. Ele é, é mais por exemplo, mas agora, o, né? o Cloud, o Claude é um bunda, né? Isso que é verdade. É, mas ele é o primeiro. O é, eles não, não fizeram. O Claude é. não é um personagem muito bem é. feito. É tudo, é né, pô? É. É, tudo um problema fala. geracional, é. né? É. Aí a gente volta pro GTA 2, pro GTA 1. É. A Catalina não, não tem mais nada. presença bem do que Tem Tem. Tanto que ela reapareceu, ele também, mas ela reapareceu nosso o querido mundo. Kai Ramalho mandou 27,90. e falou: Programa ira irado, galera. Vocês podiam fazer programas delezando assim, como outros futuros jogos, como The Last of Us Part 3, Uncharted 5 ou qualquer outra sequência. Eu acho legal. a gente é pra... que Tem que ver. ser jogo forte. Tem que né? ser jogo forte, claro. É, não adianta né? fazer claro. Legal, de jogos... mas Uncharted 5 não vai ter, não. Né? E nem tem. Hum. Se for né? que é. estavam. Olha, eu fico com raiva só de falar, então deixa pra lá. É. O <laughs> Muka Spider mandou 10 reais. falou: Amigos do Reddit estão falando em boatos de que ano que vem pode ter Red Dead 2 Remastered ou GTA 4 tá Remastered pra cobrir o ano que vem até. É, então, porque. É, eu acho que esse anúncio do GTA é fora da previsão da Take-Two, né? E sim. Porque provavelmente... A, e isso eu acho foda, né? Porque a Take-Two fez uma projeção insana de bilhões. É. E a Rockstar falou, irmão, não dá o pra entregar e especulando... valeu. Não vamos, não vamos entregar só porque você é. É. falou aí. Foda-se. O que a galera é. especulou e até faria sentido é que a Rockstar pode abrir a pré-venda muito antes uhum. é. e isso já daria um caixa tremendo uhum. pra ele. Sim. Que ia vender. Oh, vai, sim. na pré-venda já vai se pagar. Já. É, é. Entendeu? 24 isso horas pode, de pré-venda, Pode, pode acontecer. tipo, A pré-venda vai estar dentro da previsão fiscal que a, que a Take-Two projetou, certo? Que a Take-Two criou para esse ano de 2025. Mas o lançamento seria depois. Só que já na pré-venda, ela já teria esse up na, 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 no caixa dela, né? Uhum. Vamos ver é. o que, que eles vão fazer. Moço muito obrigado. Obrigado a todos que assistiram aqui também. Voltaremos às e h 30 então daqui uma hora e pouquinho, tá? É, pra o The Game Awards E a gente vai estar aqui presente com todos vocês Pra acompanhar aí o boa. evento e os anúncios, né Vão ver Isso. aqui o World Premiere Eles não World vão ter nenhuma tão boa que nem não. a nossa Que a gente teve GTA simplesmente não. Então, não. Né? nós Ó, tivemos o é World Premiere de, de, Eu de tenho, tenho aqui, Fiquem com a gente, galera Eu tenho aqui, uma, temos aqui Especulações muito boas dos anúncios é... Que vão rolar, tá Temos Exatamente. previsões certeiras Eita. Vai vendo com ah, a gente Ah não, cerdava que eles ah. tenham Sei lá, se a Rockstar trabalhou assim Vou soltar 1 minuto e 31 aqui. Ah, crô. Mas eu vou te dar aí, TGA, 1 minuto e 35. Com outro 4 segundos dois... a mais é muita coisa. É trailer muita coisa. 2 no TGA, já pensou? Não, nem o um trailer 2. Do... O mesmo trailer Só com, que com 4 3... segundos a mais, com ah. umas ceninhas a mais. Sabe? Cara, pô, vamos ver. Com, com uns ângulos ali diferentes, é, né, um de mano? Deve ter sido um take Aham, é diferente. Diferente. Bom, diferente. A gente vai fazer mais uma live de três horas desses quatro segundos. <risos> Acabou <laughs> a minha hora e a gente começa aí. Porque teve gente <laughs> usando um <jogo> o <laughs> acho que a gente fez uma hora ah, e meia. Foi pro inferno, vamos, velho. Não, não pode trabalhar, não teve. Isso aí. O cara não pode. Olha o mundo merda que a gente. O cara não pode ficar feliz de um jogo que fez parte da nossa vida e mudou a nossa vida. Que tá, a gente tá esperando há dez anos o jogo. Não pode comemorar muito porque é demais. Não pode fazer uma review de duas horas de um minuto. Não. Porque ele não, não pode. quer. É. Porque só pra ele por isso que eu, eu não quero. Para mim é oh, imoral. Pedi, já é de imo... cara. Para os senhores. Desgraça. Não ficarem felizes demais porque atrapalha o dia, por favor. Exatamente, licença. Muito obrigado, rapaziada A gente volta daqui a pouco. Tchau. Valeu, tchau, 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 tchau.